e tudo mais. Piriri pororó. Eu parei de jogar porque a luz acabou, né? A parte que eu parei. Caralho, parceirinho, vou morrer. Tenho ódio de enfrentar a Cetopeia por causa disso aí, velho. Cetopeia com arma de curta distância, foda. Por ser um chicote, eu acho que ela tinha que ser média distância. Sair pegar já é putaria, né, velho? Pegou de novo. Ah, aí, ó. Eu ia matar na moralzinha, velho. Sem sacanagem, eu ia matar ela na moralzinha. Normalmente ela buga lá naquele canto, ela bugou aqui no meio. Aí é foda, né, velho? Aí é foda, eu não vou dar reset, mano. Foda-se. Vou matar na moralzinha mesmo. Por isso que eu já vim pra cá. É pra um podcast, porque Battle of Chaos eu nem ponho no, na edição do vídeo final. Porque vai do jeito que você tá usando o desafio. Que pode ser um pouco de viés de confirmação, que afinal de contas, como são eles que estão fazendo os relatórios e os avistamentos, eles estão vendo o que está em volta deles, né? Eles não estão em outro cenário, em outro contexto, né? Então o grau de pesquisa é grande. Mas isso já mexe muito um pouco com essa questão da ufologia, que fala sobre um certo interesse, sendo extraterrestres, né? Mas um certo interesse dessa galera da nossa tecnologia, né? E da área de segurança e dos testes, né? Quase como se fosse uma pesquisa, tipo assim, em que nível tá essa galera? O quanto de estrago eles conseguem fazer se eles saírem desse planeta?
planeta, né? Algo nesse cenário, ou então até talvez um interesse de pacificação ambiental e de pacificação, de que é uma galera que ele tá sempre muito de olho em testes de bombas nucleares, tá tendo muito interesse em armamentos no geral, assim. Então, fica um pouco dessa pulguinha atrás da orelha dentro desse cenário também, né? E é interessante que, como aconteceu assim na noite oficial, começa com as descrições de um policial, né? Que vai ligar pro Centro Nacional de Relatos de Ufologia. Depois de 20 minutos, ele vê uma nave. Vamos dizer, um objeto, né? Ele vê um objeto em forma de V atravessando os céus e ele fala, meu Deus do céu, o que tá acontecendo? E ele liga, né? E isso é muito interessante, que a partir daí vai começar os relatos mais aprofundados e diversos textos. Vai ser um período agitado ali naquela noite, né? Naquele dia, naquela região, né? Rafael, você já conhecia o caso? Sim, sim. Inclusive, quase que eu te mandei mensagem sobre... Ô, Andrei, você está louco? A gente já gravou sobre isso. Aí depois eu vi que a gente comentou num daqueles... Um caso curtinho do programa, né? Mas a gente não fez um sobre. Porque esse caso é bem clássico. Bem popular, conhecia bastante já. Eu julgo dizer que depois de Roswell vem as luzes de Fênix como mais importante, mais falado. Dos casos americanos, com certeza. Dos casos americanos, ele é o segundo mais falado, né? Depois vem o Bob Lazar com a Área 51 em terceiro. Jay, não toque no menino Bob. Não faça isso. Eu fiquei quieta. O pior ainda é o Romanek. Ah, sim, não. Ó, se for falar mal do Romanek, eu vou embora. Parou. Parar. Rafael, vai se ferrar. Você não vai defender o Romanek nesse podcast, não. O extraordinário caso Romanek. Vocês tenham respeito, por favor. Por favor, use a palavra correta. O extraordinário. Ó, como uma área de contenção, a gente gravou um episódio sobre o Romanek pra ficar ali. E falar, Romanek, aqui, ó. Escuta aquele episódio. Isso, só. Não, eu não quero mais menções com esse cara. Complicado, gente. Complicado. Tudo bem, o desapego do Romanek falou só do elemento 115 só. Se ele tivesse lançado isso como um filme de terror, ia ser muito maravilhoso, mas muito maravilhoso. Agora, quis fazer pirula, aí ó. Queria deixar claro que eu não falei nada do Bob Lazar, fiquei quieta. Vocês que interpretaram aí. A Jay tá com trauma do Bob Lazar. Nossa, demais, cara. O seu rosto fala mais do que as suas palavras. Voltando aqui ao caso das luzes de Fênix, né? Acontece que não é a primeira vez que é visto um UFO lá nessa área. É uma área que tem bastante avistamento. Inclusive, o National UFO Reporting Center, que é o centro de onde você liga e fala, olha, eu vi um OVNI. Lá nos Estados Unidos existe essa agência, existe esse órgão, né? Ele é tanto um órgão público quanto um órgão colaborativo da comunidade. Rola verba do governo americano dentro desse órgão, mas ele é mais feito por voluntários mesmo. Mas normalmente quando você vê um UFO, você não tem o que fazer, você liga pra esse lugar e fala, olha, eu vi um UFO. Se que eles vão ali catalogar suas inscrições, né? E parece que já tinham mais de 200 OVNIs que tinham sido catalogados até aquele momento nessa região. E a maioria desses OVNIs tem uma ou duas características na descrição que batem com o avistamento das luzes de Fênix. Dessas características que batem com o avistamento, as duas principais são o objeto voador tá em formato de V. Vamos sentar ele na moralzinha. Achei que ele ia dar um passo para frente. Ah,
cara. Mata ele na moral, vai. Vamos bugar. Um formato triangular, ou são vários objetos em formação em V, que fica aí o debate se é um ou se são muitos objetos em formação, né? Mas parece que o objeto, os objetos estão fazendo um formato triangular de V no céu. E a segunda é luzes que vão fazer o limiar desse objeto. São glóbulos de luzes que vão, então, fazer o outline desse objeto, né? Vão fazer a silhueta desse objeto, marcando pra você o triângulo. O que se um objeto que tá tentando ser stealth, que tá tentando não aparecer, ele tá falhando miseravelmente. Porque desde os anos 60, ele já tá aí aparecendo e reaparecendo por 30 anos, mais de 30 anos, né? Mais de 200 vezes e sempre mostrando as mesmas características, né? É que dessa vez, não é um relato isolado de uma pessoa que ligou pro UFO Reporting Center e falou: olha, vi esse objeto. Dessa vez, são cidades. Cidades, milhares de pessoas que viram a mesma coisa no céu. Então fica muito difícil a gente dizer que alguém alucinando, que é uma alucinação coletiva, que a parada não aconteceu. Aconteceu. A pergunta é o que aconteceu. Eu vou começar ao contrário, né? Porque eu vou piorando ao longo do programa. Piorando maravilhosamente bem, provavelmente pros lados do Belívia. Mas o que eu fico bem chateado com esse caso, tudo bem, 97, tá. Caraca, tem basicamente uma filmagem interessante, assim. Uma, que é de longe, né, as luzes, grande e tal. E tem, pô, 20, 30, 100 mil pessoas, vai depender do relato que você vai pegar, vai variar a quantidade de milhares, mas são milhares de pessoas que falam. Mas, meu Deus, Estados Unidos. Não é Belfor Roxo que ninguém tinha uma câmera. É Estados Unidos. Não, ninguém, ó, tem uma câmera. Eu fui lá ver e eu vi um cara fazendo a contabilidade de quantas famílias tinham câmera. Tipo, uma a cada 5 famílias tinham câmeras. Exato, é. Eu acho pouco ainda. É isso que eu tô falando. Caramba, é Estados Unidos, tem um vídeo de um negócio incrível que não foi um relato que demorou 2 segundos. Ah, não, foi rápido, não dava pra pegar, não dava pra ligar, não dava pra olhar. Não, o negócio passou. E só tem uma filmagem, e isso me deixa maluco, tá? Eu tenho duas explicações pra isso, aqui caindo mais pro lado do Belinger. A primeira é que todas as pessoas que tentaram falar sobre isso depois foram muito ridicularizadas, muito. Todo mundo caiu de pau em cima delas, a gente vai falar mais sobre relatos específicos depois. E a segunda é que você tem o avistamento sendo feito e confirmado por 2 aeroportos de Phoenix, o aeroporto internacional e o aeroporto militar. Os dois viram no rádio, os dois viram a olho nu, e os dois, teoricamente, teriam que ter filmagem, porque estão filmando o tempo todo. Sim. A pergunta é por que a gente não tem acesso a isso? Você tem as filmagens do aeroporto, eles têm que ter feito isso. E isso foi as bases militares ali foram acionadas imediatamente depois do avistamento. Inclusive, há relatos confirmados de que eles levantaram caças depois. Então, você era pra ter essas filmagens dos aeroportos, tanto do comercial quanto do militar. A pergunta é por que a gente não tem acesso a isso? Porque a filmagem tem. Então, mas aí a filmagem, se as pessoas fizeram, a MIB tomou todas, foi na casa das pessoas e recolheu todo mundo? Por que a galera ridiculariza? Por causa do Rafael, tá vendo? Ficava soltando essas aí do MIB. Aí tem uma explicação tirada completamente da minha cabeça sobre isso. Que depois que aconteceu, né? Aconteceu muito próximo do caso Heaven's Gate. Ah, putz, então, interessantíssimo. Aconteceu no mesmo mês. Aconteceu no mesmo mês do caso Heaven's Gate. Lance de ufologia, disco voador e vai. As pessoas se mataram, aquele rolê todo. Então, muito provavelmente, essas filmagens, as pessoas falaram: cara, deixa esse assunto pra lá, encosta essa porra aí. Porque deve ter acontecido uma parada dessa, porque isso foi um acontecimento muito forte, porque no Heaven's Gate o cometa Halley Bopp, era um lance desse de que ia vir um disco voador, ia buscar as pessoas, e 39 pessoas se mataram. Lance muito pesado, aconteceu no mesmo mês das luzes de Fênix. Então, eu acho que boa parte dessas filmagens que possam ter acontecido e tal, pessoas simplesmente quiseram esquecer que aconteceu muito perto desse evento. Sim. Ou a mídia não quis também dar muita trela também, né? A mídia só deu depois, né? É tipo, eu acho que foi ridicularização primeiro, daí depois quando um veículo grande da mídia quis dar atenção, daí de fato as coisas começaram a pipocar. Eu acho que no começo foi mais a galera, eu não tenho muita certeza, pode ser a galera com receio. Eu acho que
que é um dos casos que mais teve ridicularização das pessoas falando sobre o evento, né? Eu não vejo em outros casos ser tão escrachado dessa forma. Até medo de ser associado ao Heaven's Gate, né? Por que, que eu vou falar de ufologia agora, que tem um culto de ufologia com suicídio em massa? Eu vou ficar quietinho, não vou me associar a isso, né? Esse é meu ponto, porque as pessoas não querem se associar com esse assunto de forma alguma. Sim. Então vamos rir, vamos brincar, vamos ridicularizar, vamos deixar isso rolar, porque isso não é um assunto que a mídia quer, que as pessoas querem, que a família americana precisa. Que é desejável, né? Voltando um pouco, eu tenho duas visões em relação ao que foi, né? Eu acho assim, que primeiro, se Estados Unidos está testando alguma coisa, não é de hoje que eles estão testando, que tanto eles estão testando. Uhum. Porque até agora não teve nenhuma revelação, nossa, estamos testando um jato maravilhoso e tudo mais, né? O que eles estão tanto testando que há muito tempo que tem avistamento, gente? Até antes da era moderna dos discos voadores, antes de 47 já tinha avistamento. Cami, só pra adicionar o que você está falando, tem alguns documentários que vão falar sobre isso. Aí pode ser puxar bastante sobre, mas já que você comentou que antes mesmo da Segunda Guerra já tinha avistamento, tem desenhos, né, dos indígenas, né, dos nativos do local, que tem desenhos em bumerangue, como se fossem luzes no céu, fazendo referência disso. Então, né, não é só a partir de 97 que isso foi visto. É interessante também. E aí eu fico pensando da parte alienígena da coisa, sabe? O que tanto esse povo tá vindo fazendo aqui. Se eles quisessem, eu acho que alguma coisa com a terra, sei lá, recursos naturais, qualquer outra coisa, vocês não acham que já teria acontecido alguma coisa? Ou não? Vocês acham que eles estão esperando acontecer alguma coisa pra eles virem tentarem explorar? Tem planeta com muito mais recurso natural do que a Terra. Não, aí eu vou discordar de vocês que o recurso natural, o único que provavelmente interessa pros aliens, somos nós, seres humanos. É mão de obra. E a Terra é o único planeta que a gente sabe que tem pudim, tá bom? Então, essa teoria o Lucas já levantou e eu concordo totalmente. Tem pudim em Netuno? Não tem pudim em Netuno, bicho. Aqui que eles têm que vir. Nunca foi pra Netuno? Pra mim não cola esse negócio de recurso natural, não. A não ser que queiram escravizar a gente, daí sim. Mas recurso natural, não. Respondendo um pouco o que a Cami tinha perguntado, do que eles tanto testam lá, né? Os primeiros aviões stealth foram testados lá, o U-2, que dá nome à banda, foi testado lá. Ai, que susto. Eu pensei que fosse o Bonovox que tinha sido testado lá. O South Park já falou pra gente o que o Bonovox é, o número 2. O U2 foi testado na década de 50 e há relatos que batem com os testes do U2. Então a galera deve ter visto o U2 mesmo que voando pra lá e pra cá, mas o U2 não teria luzes no céu, né? Serão relatos diferentes. É um avião stealth, né? Liga aqui umas lantejoulas e vambora, né? Não faz sentido nenhum. O A12 Oxcart e o 71 Blackbird, que são famosíssimos ali, fazem parte da Guerra Fria, foram testados lá. Teve um MiG-21 soviético que os Estados Unidos abateu, fez engenharia reversa e testou voar com o MiG-21 para ver como era combate aos caças soviéticos ali naquela área. Então eles fizeram bastante teste de como seria lutar contra o MiG-21 naquela área. Depois o F-117 Nighthawk. Esse tem formato de triângulo, de bumerangue, igualzinho que a galera descreve nos OVNIs. Aí eu falo bem, e aí, e o triângulo, né? Será que tem alguma nave aí de triângulo? Tá, já me respondeu isso. E o 117, ele foi mais ou menos depois lançado no início, mais ou menos nos anos 2000, 2001, 2002, ele foi relançado e tal. Mas o Nighthawk, ele já veio, os projetos dele já vem desde os anos 70, já tinha desenho do Nighthawk. E depois tem o Boeing 118 Bird of Prey, que é um menorzinho, assim, que ele parece mesmo uma ave de rapina, assim, bonitinho e tal. E todos esses aviões foram testados naquela área. E bombardeiros também, bombas, míssil. Então tem muita coisa que eles testam lá. A parada é o que teria batido com essa descrição de algo muito grande mesmo. É Boeing 747, né? Que falam, né? O tamanho. Aí também depende. E tem outros relatos, né? De naves ovais e tudo mais. Eu fico muito assim, tipo, gente, mas que tanto estão testando nesse formato, sabe? É aerodinâmica, gente. A aerodinâmica do frisbee. Por que que o bumerangue tem o formato que ele tem, Lucas? Tem que ver isso também. Porque ele faz... Ele levanta voo, dá uma primeira rajada, assim, de pressão do motor e desliga, porque ele vai e volta. Vai que economiza, eles estão tentando fazer alguma coisa de economizar... economizar combustível.
O caça bumerangue que vai e volta. Pô, assim não economiza na volta, mano. O piloto vai girando, né? Gasta só metade do combustível. Eu acho que esse assunto, ele é polêmico. Eu acho que, inclusive, valeria a gente talvez chamar um engenheiro aeronáutico pra conversar com a gente. Porque esse assunto, ele leva a gente pra alguns questionamentos. O primeiro é que, raramente, por mais que a gente tenha certos padrões de formas desses objetos, tem o de triângulo, tem o que aconteceu lá em Hasdalen. Eu acho que tem uns que foram triangulares, né? Que é Europa, né? Mas, ainda assim, poxa, são formatos triangulares, são formatos piramidais, são formatos arredondados, são formatos aquele arredondado mais achatado. Tadinho, tipo disco voador clássico. Tem aqueles, não sei se chegam a ter esféricos, mas eles são mais gordinhos. Tem os que tem formato de bola de futebol americano. O que eu ia falar justamente era que, tipo assim, não me parece ser uma galera muito preocupada com aerodinâmica nesse sentido. Porque os formatos, eles são muito malucos. E outra coisa é que tem uma questão que, quando a gente tá falando sobre uma linha tecnológica, a questão aeroespacial, principalmente para uso militar, ela floresceu muito no século XX, principalmente por causa das duas Segunda Guerras. Mas elas seguem uma linha. Por mais que você tenha a diferença, por exemplo, de um helicóptero para um Boeing, ou vamos ficar falando só de avião. Seja um Boeing mesmo, um avião comercial, ou seja esse mais triangularzinhos, que é do stealth, que é igual o do filme, né? Pra quem não lembra, teve um filme que saiu de stealth, né? De inteligência artificial. É aquele formato ali. Chega até ter alguns drones que eles são mais um pouco mais diferentões, assim, porque não precisa ter piloto e tal. Mas ainda assim, você vê que a tecnologia humana, ela segue uma linha específica, que é geralmente o formato de duas asas, emulando meio que pássaro no céu, né? Vamos dizer que talvez, por um alienígena, o domínio seja tão maior e eles estejam tão à frente que eles não precisam ser tão limitados a ponto de emular um pássaro, né? Mas, de fato, quando a gente para analisar nesses argumentos de mas o que que... Será que é um super experimento do exército americano que até hoje nunca é revelado? Cara, é um experimento que há mais de 50 anos e a gente não viu ainda o que que é. Nunca foi posto em combate, ninguém viu nada sobre isso, né? É muito diferente da tecnologia atual que a gente tem, que não depende de asas pra voar, que não depende da aerodinâmica que a gente conhece hoje pra voar. Eu acho que é o mais que isso pega nesses cenários. Eu estou inquieto, porque é o seguinte, o bumerangue, o formato desses discos, desses UFOs, eles são do formato humano. Sabe por quê? O mesmo formato que você disse que não parece nada humano, é humano. Todos os aviões que você falou, que é mais redondo, mais achatado, menos, todo avião stealth, ele tem o mesmo formato de asa. O que muda é o que vem depois de o ar cortado. Isso é, a frente dele que faz a aerodinâmica. O que tem depois dele vai dizer se ele vai ser stealth, se ele vai carregar mais coisa, se ele vai ter mais combustível, menos combustível. Entendi seu ponto. O formato dele é econômico depois do primeiro corte inicial, onde o vento vai fazer os primeiros encostar primeiro na fuselagem, o que tem pra trás é outra consequência. Então, por exemplo, um formato mais de bumerangue, ele pode ser na frente mais grosso e ele ir afinando. Então isso aí vai mudar o que ele pode carregar, qual carga de bateria, combustível, peso que ele carrega. E sobre as luzes de frente, tem essa coisa que você fala, que é maravilhosa, que é bem isso. Isso aconteceu em 97, esse caso especificamente. A gente não viu em 2021 nenhuma aeronave com essa proposta. E qual era a proposta que muito documentário fala? Que era uma nave muito maior do que um avião, tão grande que quem estava abaixo não via as estrelas, né? Via cintilações do fundo dessa nave. Ela era bem maior do que um avião, tá? Bem maior. E ela seria, em alguns documentários que eu vi, em alguns textos, que ela seria para carregar pelotões inteiros de soldados americanos. Até aí, isso falado em 2000 e pouco, pô, caraca, deve ser um avião secreto. Mas tudo bem, o exército pode segurar esse tipo de tecnologia durante muitas e muitas décadas. Mas até hoje, a gente não viu nada do tipo. Vai carregar muita gente? Vai de navio. Não tem nenhum avião com essa proposta de carregar tropas gigantescas com blindados e tudo mais nesse formato. Então, é as duas coisas. A nave era até maior em alguns relatos, era bem maior do que um avião. E não tem nada do exército americano até hoje sobre isso. Pode ser que se revele depois, mas até hoje, né, a disputa que a gente vê muito com a Rússia, com a China, todo mundo mostrando qual é o maior, qual o mais perigoso, qual o mais avante e tudo mais. Estados Unidos, quando mostra coisas bem no padrão. Tipo, a evolução do caça. Ah, eles estão muito à frente da China e da Rússia. Mas ele não mostrou nenhum caça diferenciado no seu formato em si. É sempre com equipamentos e capacidades diferentes, mas parece ainda um caça. Mas e se a oportunidade ainda não chegou como a Terceira Guerra Mundial? Vai saber.
Sim. Entendeu? Então, não necessariamente o gasto, o custo, o treinamento é em vão. Isso que você tá falando, Jay, eu acho que não faz sentido. Porque você tem conflitos, né? Acho que uma guerra total, assim, nesse ponto... Vamos esconder um avião até a próxima guerra total. Isso parece meio absurdo. Então, Jay, isso que o Andrei falou, eu concordo com ele porque não faz sentido. Por quê? Um caça de combate, assim como qualquer arma de combate, ela precisa de uma coisa muito básica para os militares confiarem nela. Ser usada. Ela precisa ser usada em ambiente real. A não ser que seja tipo, uma arma experimental, vamos fazer porque não tem tempo. Mas no geral, os aviões, mesmo os mais secretos, depois que ele tá bem desenvolvido, bem seguro, eles têm que botar pra rolo, sabe? Eles têm que botar pra ação pra ver se realmente os radares inimigos não vão pegar, pra ver se realmente ele consegue voar essa distância toda, segundo a autonomia, né? Então ele, depois de um tempo, ele precisa. E não é sempre uma super grande nova proposta. Tipo assim, é um item a mais naquele avião que eles vão testar. Eu acho muito pouco provável que eles tenham um projeto inteiro dessa magnitude e a gente nunca viu em décadas, né? Eu acho que, tá todo mundo viajando foda. Vocês estão num papo muito doido. A gente tem que se ater um pouco mais ao caso. O caso se divide em dois momentos, né? Você tem o aparecimento primeiro em Henderson, em Nevada. Henderson, galera, é subúrbio de Las Vegas. É ali no ladinho de Las Vegas. Ah, você tem esse avistamento em Henderson. Aí você tem esse avistamento na estrada entre Nevada e Arizona, a que leva de Las Vegas pra Phoenix. E depois você tem o avistamento em Phoenix. E os avistamentos são parecidos, porém diferentes. O que a galera vai ver em Phoenix vão ser 9 globos de luz no céu em formação de V, como se fosse uma esquadra mesmo de ver, né? Organizadinhos, bonitinhos. E parece, ou é, um grandíssimo objeto voador, uma parada enorme, enorme mesmo, muito maior que um Boeing. Ou são 9 objetos grandes do tamanho de um Boeing em uma formação de esquadra, né? Então a gente tá lidando com essas duas coisas. A parada é que já tinha sido reportado desde lá de Henderson, antes das 10 da noite, esses avistamentos. Já tinha, em geral, já tava ligando pra rádio, já tava ligando pro centro militar, pra base militar. Olha, estamos vendo uma porrada de coisa no céu. É treinamento? Depois você tem um avistamento em Phoenix, horas depois. Então, se isso era algum tipo de treinamento, já dava para os militares terem batido a rádio e falou: galera, relaxa, treinamento. Vocês estão do lado de base militar. É nós aqui fazendo voo no céu. É isso aí. Essa resposta não foi dada. E esse é um treinamento que me parece muito burro, porque você tá causando um caos no meio da cidade, você tá causando pânico na população. É 97, a gente não tá falando mais da galera lá, dos primeiros casos de ufologia, que não tinha protocolo, que não sabia ligar. Não, galera, 97, você já tem filme de Alien, série de Alien, protocolo, você já tá no imaginário popular. O governo americano já passou por projeto Blue Book, já passou por várias investigações de ufologia, já sabe lidar sobre isso. Então, me parece muito burro dos militares fazerem esse tipo de treinamento, se for isso. Vocês vão treinar a parada em cima de Phoenix, que é uma cidade enorme. Mas militar não é essa goiabada toda também, né? A gente tem que ter perspectivas aí, né? A gente não tá falando de cloroquina. Os caras, 3 trilhões de orçamento, bicho. Tu não dá na mão de idiota, não. Desculpa. Mais ou menos, mais ou menos. Militar não diverge tanto, não. O Lucas estava falando da questão das diferenças de visões das luzes que a gente estava vendo no céu. Isso é muito uma questão de perspectiva também, de onde você tá. Então, essas aparições aí meio que diferentes, tem 9 luzes, tem 5 luzes, e daí se você tá em locais diferentes, eu acho que faz bastante sentido, porque conforme a angulação, até quando você tá vendo constelação, estrelas, você muda um pouquinho, você já não consegue mais identificar a constelação. Então, eu não acho que isso seja um problema muito grande de serem coisas diferentes que estão vendo no céu. É que eles te dão um mínimo, né? Uhum. Se alguém viu 9, são pelo menos 9 luzes, né? Porque não tem como você ver mais luzes, a não ser que tenha algum fenômeno atmosférico muito doido de refração acontecendo ali. Mas a gente tem pelo menos 9 luzes no céu, ou um objeto gigante ou uma esquadra de objetos, né? Eu queria me atentar também das luzes. A gente não comentou muito das luzes. Quando a gente olha no vídeo, eu brinquei um pouco no começo sobre Starlink. Só que assim, não é nada comparado com a Starlink na questão de brilho. É uma bolota gigante, muito luminosa. E assim, quando você pensar, deve ser um avião. Só que daí quando você vê um avião, é umas luzinhas piscando bem sutilmente, vermelho e azul, entendeu? Só Sim. que esse não. São globos de luzes mesmo, né? É, um orb. Eu falo assim, isso é um orb elevado à 13ª escala, porque não é possível, é muito grande. Uma das coisas que eu acho bem interessante sobre isso que a Jay acabou de levantar é que... Cara, aí na sua casa, pega a sua câmera,
Pega o celular maneiro de hoje em dia, filma uma luz de um poste, filma a luz da lua, filma alguma coisa do tipo, não filma dá. Um avião. Fica feio. Você vai ter no vídeo um tipo de luminosidade. Geralmente essa luz vai ser bem menor do que os seus olhos captam. Se no vídeo tá iluminado pra caramba, eu acho que ao vivo deveria ter sido muito mais iluminado. A não ser que o cara tivesse uma câmera muito especial, muita tecnologia ali pra época, porque eu acho que aquelas luzes devem ter brilhado muito. Mais do que o vídeo passa. 1997 é aquela camerinha que você ainda tem que olhar com um olho só pra ficar filmando. Não tem a resolução suficiente. E o zoom digital da TechPix? Não pegava, não? Eu duvido que não pegava. Não pega até hoje. A lua, você mira pra lua, não dá pra ver direito. Mas isso, inclusive, é um dos argumentos grandes, né, dos céticos quando eles vão tentar... Tipo, como colocado aqui, se a gente tem, a cada 5 famílias, uma tinha uma câmera, como é que não tem mais coisa nesse cenário, né? Cara, o que, que ia sair dali? Sendo bem, 97. Não tem nem popularização de câmera digital, não tem celular, mas mesmo assim, hoje em dia também já não é essas coisas. Como é que funciona? Pois é, e sobre essa filmagem, eu tomei um susto da primeira vez que eu vi, porque eu conheço esse caso, mas pela forma como foi divulgado da galera zoando os outros com o ET lá, que a gente vai chegar lá mais daqui a pouco. Eu fui ver o vídeo, eu tomei um susto porque tem uma cidade no fundo. E se você não presta atenção nas luzinhas direito, parece que as luzinhas estão na frente e essas luzinhas menores que a cidade é uma grande nave. Eu fiquei olhando assim, peraí, e de novo falando da questão de perspectiva. Independence Day, né? Eu falo assim, caraca, que bagulho gigante, que da hora. Daí depois, tipo, ele tira um pouco o zoom, daí dá pra ver que uma cidade no fundo. Ah, nossa, fiquei triste agora, eu tava super animada quando vi da primeira vez. Então, de novo, a questão da perspectiva, se você não prestar bem atenção nos elementos, você vai ver coisa que não tem, entendeu? Então, sobre isso de ter poucas filmagens, eu acho que cai naquilo que a gente tinha falado também, de ridicularização. A gente pensa nos americanos perfeitos e tal, e bonitinhos. Imagina se uma família vai lá e divulga um vídeo desse. Como que não vai ficar a reputação dessa família também? Então, assim, eu acho que muitas pessoas filmaram, mas não tiveram tanta coragem de expor. Eu concordo com isso, mas eu acho que tem até algo além, né, nesse cenário, assim. Porque eu fico muito me perguntando, porque esse lance da ridicularização, ele é um problema grave nesse cenário. Eu entendo que é uma forma de defesa, porque, tipo assim, o mundo já tá um caos. Você tem muito problema pra se preocupar do que você ficar colocando um medo ensegueirado na cabeça das pessoas com relação a coisas que você não pode fazer uma nada, ou então que às vezes você não quer, cara, tipo... E aí você vai... Aí o que, que é ufologia? Aí tu vai pensar em doido falando sobre isso, fala, mano, não dá tela pra isso não, tipo, isso nem existe. Então, tipo assim, a pessoa vai olhar o negócio do céu, às vezes fala, mano, é estrela, não vou nem prestar muita atenção. Quem vai gostar é a galera que gosta mesmo. Aí a Jay falou brilhantemente. A pessoa tá num ângulo específico, com uma fonte de luz específica, de uma altura específica. Ela vai olhar o negócio que às vezes não é nem aquilo que ela tá achando que é. Vamos dizer, por exemplo, do formato do V, por exemplo. Eu, com essa quantidade de relatos, que é muito pequena, é tipo assim, ela é muito grande. Tipo assim, ó, eu vi algo e tal, mas com poucos detalhes. Eu não consigo falar se não houve uma confusão e essa forma de V de uma nave não possa ser a formação de várias outras... Eu tô falando nave, né? Vários outros objetos em formato de V, né? Isso é um problema muito clássico da ufologia, que é aquele, por exemplo, do Kenneth Arnold, né? Que ele falava que a nave, ela voava de uma maneira como se ela estivesse quicando no ar, como se fosse um disco batendo na água, e a imprensa fez uma confusão e falou que era um disco voador, e isso vem o termo disco. Então, assim, essa confusão de relatos e testemunhos, ela é muito clássica da galera da ufologia, e esse lance de você não investigar profundamente, porque num cenário desse, que todo mundo viu alguma coisa, você precisa coletar o máximo de dados possível pra você formular a teoria, porque, naturalmente, vai ter um cara que vai ver um V, aí vai ter 500 outras pessoas que vai falar que eram vários objetos em formato de V, aí a pessoa vai atribuir inteligentemente, fala, não, a pessoa fez uma confusão, era, na verdade, vários objetos formando nesse cenário. Aí a outra pessoa fala, não, mas era a ponte de luz. Putz, não, mas nesse ângulo aqui, isso aqui é Vênus. E a luz que a pessoa viu no céu não tava se mexendo. Então, tipo assim, é preciso ter um pouco mais de cuidado nesses cenários, que é um pouco do que a galera da ufologia, tem uma galera da ufologia séria que faz, né? Que é coletar os relatos bonitinho, todas as perguntas e tal, tal, tal. Você criar esse caos e depois falar, ah, não é nada, é o pior cenário possível dentro desse tipo de investigação. Mas eu...
tenho colegas de trabalho em Phoenix, conheço, tenho amigos que moram em Phoenix, que é uma cidade grande. E uma hora ou outra, todo mundo acaba passando por Phoenix aqui nos Estados Unidos, né? Uma empresa vai te mudar de lugar, você vai conhecer gente de lá e tal. E eu fui atrás dessa galera perguntar pra eles, a da galera que é mais velha, né, que eu. Você tava lá em 97? E eu coletei relatos que não haviam sido coletados de novo. Eu trouxe eles pra vocês. Uma colega de trabalho, que trabalha comigo, uma diretora da empresa, ela tava lá, ela tava jantando no apartamento, na casa dela lá, e o tio dela tinha ligado no telefone fixo, olha só a residência, telefone fixo, da casa dele e falou, galera, vai pro quintal que tem luz no céu. E quando eles foram pro quintal, eles estavam num subúrbio de Phoenix, né? Eles viram que geral tava indo pro quintal, o bairro inteiro foi ver isso, e a galera viu ver no céu. Esse é um bairro que fica ao sul de Phoenix. Tá, eu vou entrar aqui e usar a humanidade. Foda, velho. Ele tá lá ainda, velho. Qual é, mano? Mano, o bicho tá travado, velho. Tanto que é foda, velho. Alô, tiazinha, tiazinha.
Vai ser só bundinha. Tudo em destreza agora, velho. E de quanto para o 4? 34 mil. Fez 5 mil. Lá pra Farlin. Fênix. Uhum. E o relato que ela deu era 9 luzes, globos no céu, formato em V, parece ser uma parada realmente muito grande. Muito grande pra ela, não consegui entender direito o que, que é muito grande pra ela. Mas parece que cada luz, cada globo, teria pelo menos um objeto do tamanho de um avião comercial hoje em dia por detrás daquilo. Então, pelo menos isso. O outro relato que eu peguei foi de um colega meu que mora em Fênix já faz um tempo, já também. E ele tava lá naquele dia, por acaso, porque ele tava indo numa convenção da faculdade, do tempo que ele ainda fazia bacharelado. Ele tava no apartamento dos dormitórios da faculdade, que fica ao norte de Fênix. E ele saiu pro campus, e porque tava todo mundo saindo pro campus, e o campus inteiro viu as luzes no céu, de novo. Formato em V, 9 globos no céu, um objeto muito grande por trás de cada globo. Os dois relatos muito parecidos. E eu peguei mais 2 relatos um pouco menores de pessoas que disseram que viram através da janela, mas não deram bola. Aí eu vi também, tava todo mundo falando disso, tinha um burburinho sobre isso naquela noite. Eu botei a cabeça pra fora da janela e eu vi também. São pessoas falando isso, mas eu vi luzes no céu, só isso, só que elas me deram. E o que foi interessante pra mim não é um relato do acontecimento, mas do pós-acontecimento. Porque isso virou Varginha de Fênix. No dia seguinte, só se falava das luzes de Fênix. Só se falava disso. Ninguém conseguia falar de mais nada na cidade. Ficou todo mundo muito bolado. E não tinha nenhuma nota no jornal. Não tinha nada do jornal falando: olha, todo mundo viu luzes no céu ontem. Não saiu nada no jornal. Imagina a cidade inteira vendo luzes no céu, todo mundo falando disso, e seu jornal local não fala sobre isso. Não tinha nenhuma nota oficial, nenhum parecer de oficial também. E 97 demora mesmo. Às vezes você pode pensar, vai vir ainda, né? Passou-se uma semana e nada. De novo, ninguém falando sobre isso, e a cidade inteira ficou muito, muito chocada com o fato de nada saindo na mídia e nada sendo saído pelas autoridades. Talvez por medo de falar sobre esse assunto, talvez por tabu, não porque é realmente alienígena e tal, como a gente bem falou, mas isso virou ET de Varginha lá em Fênix, né? Então eles têm diner com temática assim, eles têm a franquia de hambúrguer com temática assim, tem estátua, tem parque, que virou tipo um folclore local mesmo, assim. Mas as pessoas se perguntam: ah, o que você tava fazendo no dia das luzes de Fênix? Então, tipo, é comum as pessoas trocarem essa figurinha lá, assim. A gente sabe o que aconteceu. A gente só não sabe que diabos era aquilo. E eu tenho certeza que não foi balão, porque eu já vi umas pessoas falando: ah, é balão. Aquilo não é balão nem por um cacete, nem ferrando. Inclusive tentaram replicar a hipótese do balão, né? Tentaram reconstruir o experimento falando: ah, esse tipo de balão meteorológico, balão de teste militar, vamos tentar fazer de novo. Eles tentaram de todo jeito replicar, de todo jeito não, né? Foram 2 tentativas, replicar, e o balão não fica naquela esquadra nem fudendo por muito tempo. Eles vão se dissipando, né? Conforme o ar vai batendo, a tendência maior de direção do ar acaba empurrando todos por uma linha só, convergindo para um ponto muito parecido. Então os balões não ficam naquela esquadra com todo aquele tempo, e eles não conseguem fazer aquela luz também toda que o balão fazia. Você não consegue fazer uma mega fonte globular de luz, a não ser que você coloque realmente globos de luz no balão só pra fazer isso, né? O que não parece que a intenção de ninguém é colocar globos no céu pra chocar uma cidade, né? Eu vi um experimento que eles tentaram replicar, que foi com um avião que tem flare, sabe? Uhum. Luzes de emergência, né? Isso. E daí o que aconteceu? Se a gente vê o vídeo gravado, não tá caindo, aquelas luzes não estão caindo. É como se tivesse num plano elas estivessem indo pra frente. Então, quando eles fizeram os experimentos com o flare, o bagulho caía. Tipo, eles ficavam naquela situação por um tempinho, mas eles caíam. Quando você vai ver o vídeo de, sei lá, quase 20 minutos, o bagulho vai embora na mesma situação de triângulo. Vamos dar o nome aqui, o correto, porque talvez tenha sido outro documentário que vocês viram, mas eu lembro de muitos anos atrás ter visto isso no History Channel, aquele programa Caçadores de UFO, algo tipo assim. Eles fizeram esses experimentos aí. Você não gosta de falar, porque tem vergonha.
vergonha por causa da chacota, mas foram eles que fizeram esse teste aí, eu sei. Eles fizeram com sinalizadores também. Eu vi um também que é como se fosse um tipo de paraquedas, que eles soltam e pra ver se reflete luz o suficiente pra refletir do jeito que tava lá os globinhos. Não refletiu. Então. Ai, gente, eu tenho um vício nesses programas do History, tá? Ah, estamos vendo aí que não é tão assim, Zé. É? Me coloca na frente de um alienígena do passado pra vocês verem. Eu tenho um tio que ficava me zoando por causa do Mundo Freak. Ele fala que ele não escuta o Mundo Freak, mas eu sei que ele tá escutando agora, tio. E eu sei que você fica deitado no domingo aí vendo aliens do passado no History o dia inteiro. Eu tô ligado que você fica. Você finge que não fica, mas eu sei que você fica. Beijo, tio do Lucas. Tá certo, tem que ver mesmo. Inclusive, eu fui num evento, né, com o George Tsoukalos, né, que é o doidão lá dos aliens. E, meu, ele é muito diferente do que apresenta na série. Muito, é muito comercial na série. Porque ele fala, olha, eu não tenho um pedaço de nave pra falar pra vocês, olha, é alienígena. O que eu trago são fatos, evidências da história que, isso aqui. Tem sei lá, Machu Picchu, esses lugares, tem isso aqui, essa gravura, em certo lugar. Eu consigo te trazer isso, mas eu não, tipo, não consigo falar pra você que existe. Ele mete um Von Däniken do History, porque ele fala isso, ó, o Von Däniken, um deles, ele fala, o Von Däniken não afirma nada, ele só pergunta coisas, e eu venho perguntar também, questionar sobre, eu não afirmo nada, né? Então, ele mete... O Von Däniken também é... O cara é profissa. Fui numa palestra dele, eu fiquei... Oi, então tá bom, né? Ele traz um monte de gravuras, pinturas, e ele vai explicando tudo. Ele é bem assim. Temos alguns relatos de pessoas notáveis da região, né? Ou que estavam passando na época, né? A gente tem um Bill Greiner, que ele estava dirigindo seu caminhão pela montanha, próximo à base da Força Aérea de Luke, quando testemunhou as luzes desse segundo incidente que o Lucas estava mencionando daquela noite, né? Ele observou duas orbes que pairavam no céu e uma delas bastante próximo do espaço aéreo da nave, o que já me fico na dúvida, assim, né? Imagina o militar vendo um negócio desse, né, bicho? Porque os Estados Unidos, ele tem essa coisa de trauma a la... Harbor, né? Então, tipo de coisa que às vezes pode até... Eita, o que é isso aqui em cima de mim, né? Depois que o caminhoneiro chega 2 horas depois, ele diz ter visto 3 caças. E é interessante porque ele diferencia bem. Não foi luz no céu que depois foram vistos, não. Ele reconheceu caças. O que é... Tipo, dá pra gente uma certa dimensão de que, tipo assim, eu não era um cara olhando coisas aleatórias e não sei o que que é isso, né? Então ele tinha um certo discernimento do que era cada coisa, né? Ele vê esses caças decolando, ele faz esse testemunho e, inclusive, ele disse que um dos objetos que ele tinha visto tem uma certa interação com caças nesse cenário, né? Que o caça vai indo atrás dele e o objeto vai embora, né? Então ele consegue ver um pouco dessa questão toda aqui. Me faz pensar que... Pena que a gente não teve um cenário igual Noite Oficial dos OVNIs, que teve um relatório aberto ao público depois, com o ministro aéreo falando sobre e tal. Devem ter histórias fantásticas disso com relação a esses caças, né? Aos pilotos. Ele fala o seguinte, abre aspas, fazer uma voz de Discovery Channel, já que vocês estão na vibe. Eu nunca mais serei o mesmo. Antes disso, se alguém tivesse me dito que vi um OVNI, eu teria dito, claro, e eu acredito na fada do dente. Agora, tenho uma visão totalmente nova, e eu posso ser apenas um motorista de caminhão burro, mas vi algo que não pertence a esse lugar. É o que ele relata. Essa última frase dele me quebra totalmente. Totalmente. Eu posso até ser um caminhoneiro burro, mas eu sei o que eu vi, eu fico... Putz. Chamaram ele de ignorante. Nossa, durante a entrevista dele. O entrevistador dele falou, mas você é só um caminhoneiro, você não tem estudo, você... Tipo, ele não chegou a falar a palavra ignorante mesmo assim, mas ele deixou entender que o caminhoneiro não entenderia sobre isso, né? Em outras palavras, o caminhoneiro não é tão estúpido quanto ele achou e entendeu bastante o que ele falou, né? O seu... Comeu o entrevistador ali, na miúda. Eu queria deixar bem claro que eu não gosto do jeito que esse caso foi lidado na mídia. Eu acho muito estúpido, eu não acho que a gente tem que tratar as pessoas dessa forma. Eu e o Fife, eu não gosto do Fife. Não, calma aí, depende da pessoa. Não, também. Tudo bem, mas assim, por exemplo, esse caminhoneiro, ele não tava falando assim, ele falou de casa. Não, sim, claro, claro. E também, claro. O negócio que o Fife fez, que a gente vai chegar lá, eu não gosto do Fife. Assim, tudo contra você, amigo. Não gostei. Que pena que não tinha nenhum brasileiro de 2021 lá pra falar, jantou cedo, hein, caminhoneiro. Mas não teve. Tem o Fife aqui, né, que quando a Jay falou, não é o... Não é Pfeiffer, não, tá? Igual a atriz, né? Fife mesmo, é Fifi. É o Fifi. É o John Fifi. É o Symington. Acho que é Symington, não é, o Lucas? Eu acho que eu ouvi foi Symington. Sobre... Na hora que eu vi Four Kings de primo.
Esse salto às vezes dá certo, às vezes não dá. Meu caboclo, velho. Uma unidade. Ele já tá na quimbinha também. Ah, velho, tá de sacanagem também. Duas vezes seguida, nossa, não, Dark Souls. Rapaz, eu queria entender o porquê. Quando joga casual, essas merda não acontece. É foda, hein, velho. Travado no par e ele batendo na frente. Ah, olha isso, velho.
Toma, chicotada do Beto Carreiro. Faltando só DLC agora, né? Ô, minha filha, o meu sobrenome tem um T só no final, é Balaminuti, tal como é italiano, então é qualquer coisa, bicho. Beleza, né? Ele era o governador do Arizona na época, né? E alguns meses depois do evento de Fênix, quer dizer, rolou tudo, toda aquela coisa da mídia, blá, blá. Ele organiza uma conferência da imprensa e fala que encontrou o culpado. Tá lá na coletiva, imagina, ouvinte, tá lá na coletiva, encontrei o culpado, governador do Arizona, do estado, João Dória, tá lá, encontrei o culpado. Aí chega um maluco fantasiado de ET e fala que é o culpado. Aí ele ainda fala, e isso é pra mostrar que vocês estamos totalmente sérios. Vocês estão dando risada, mas ele ganhou a eleição depois dessa entrevista. Ele foi reeleito. Ele é pior do que eu quando vim aqui com aquele negócio de alumínio, sabe? Que eu vim pro Bob Lazar, eu vim com meu capacete de alumínio. Isso aí, prova. Eu já falo isso há muito tempo. Aqui nos Estados Unidos e no Brasil, é mesmo o pessoal que vota, entendeu? É, ah, não, mas brasileiro é burro, mas brasileiro sabe votar. O americano sabe. É, os Estados Unidos, ele vota bem pra caramba, né? É, não varia muito, não. Então, mas qual é a do FARC? Por que a galera dá tanta bola pra ele? Porque ele trabalhava na Luke Air Force Base, que é a do Arizona, e ele era piloto também. Então ele não chegou a ser um mega piloto, um daqueles chamados de piloto de teste, que é o que os caras mais pica que a galera chama pra testar caça novo e tal. Mas ele é veterano de guerra e ele é piloto também. E ele trabalhou na base ali do lado. Ele é uma mega figura local, assim. Todo mundo conhece ele na Arizona. Então, tipo, ele abraçar esse folclore, mesmo sendo de maneira totalmente tosca, ridícula, chamando o bonecão ali do Romanek no meio da coletiva de imprensa. A galera gostou de sentir esse folclore sendo representado, de ser um cara daquele lugar, um cara que representa aquele folclore, especialmente de ser um assunto que parece ser tabu por muito tempo. Então ninguém tá falando disso, a cidade inteira bolada. De repente me aparece esse republicano maluco falando do que todo mundo quer ouvir. Aí esse cara conseguiu ser eleito. Mas ele volta atrás do que ele fez. Esse é o problema, aparece sempre um republicano maluco querendo falar o que você quer que fale, né? Esse é o problema. Ele volta atrás depois ele fala, não, eu vi, eu também vi as luzes no céu. Daí eu falo assim, ó, amigo, e aí, você decide o que, que você quer fazer. O que torna tudo mais ridículo ainda, né? É, então... Caramba. Por mais que, tudo bem, Lucas falando, abraça esse folclore, mas você também ridiculariza a situação. E daí você volta atrás, assim... Ele é uma pena, porque ele é a única conexão que a gente tem, nesse caso, com os militares de verdade. Porque ele não é militar, né? Ele é veterano. Não, mas tem acesso, né? Então, ele é o cara que tem acesso aos militares e ele diz que ele falou com o comandante da base de Luke e ele é amigaço dos caras lá da base de Luke, ele veio de lá, é o cara que passa verba pra lá, entendeu? Então, tipo, ele é o cara que ele tá mega conectado lá dentro e também teria falado com a Guarda Nacional, porque ele tem as reservas florestais indígenas também, e ele teria falado com o Departamento de Segurança Pública americano. E quando ele diz que ele falou isso, ele não, ele... É, eu tenho mesmo os documentos, eu fui atrás, eu pesquisei, eu perguntei e tal, que é pra gerar esse buzz mesmo, pra campanha de reeleição dele, né? Mas me parece no ponto de vista de ciência e de ufologia, me parece assim, meio que desperdício esse cara ter feito esse circo todo pra reeleição dele, né? Porque daí a gente acaba que essa única fonte de conexão com os caras mesmo que a gente tem tá a fim de fazer festa, tá a fim de fazer ciranda em vez de fazer ufologia, né? Aí fica complicado. Seria muito mais bonito, acho, chegar e falar, gente, a gente não sabe o que tá acontecendo aqui. Sim. A gente tá investigando, só que a gente precisa de um tempo pra investigar. E aí? Eu imagino o comandante da base de Luke falando pra ele, não fode, né, bicho? Não envolve isso, cara. Não foi meu nome. Pfeiffer, se você estiver ouvindo este podcast, poxa, Pfeiffer, você podia ter feito mais. Outra pessoa é a tal da Laine Kitten, né? Que ela é uma doutora do Instituto do Coração da Arizona, que ela foi a público anos depois do evento, que não é boba nem nada também, né? Pra dizer que não tinha sido testemunha na noite de 13 de março, mas que também havia visto o mesmo OVNI 2 anos antes na janela de sua casa, né? Ela afirma ter visto luzes semelhantes e fala o seguinte: eu filmei uma formação de luzes equidistante com uma milha de comprimento formando um V, ela disse. Essas mesmas luzes também foram reportadas pelo controlador de tráfego aéreo no aeroporto
Aeroporto Internacional de Phoenix. E na entrevista, ela conta que os incidentes a fizeram deixar de ser cética quanto a esse cenário, né? Isso que tu adicionou aí. Uma milha de comprimento dá o quê, Lucas? 1,6 km, mais ou menos? Isso. Então, é por isso que eu tinha falado lá anteriormente que vários dos relatos é muito maior do que um Boeing, muito maior do que um avião. É um negócio que vai cobrir o céu. O interessante é que esses relatos, eles têm uma Ah, eles acontecem... Isso, essa palavra aí. Eles acontecem de vez em quando. E eles têm essa Ah, meu Deus do céu. O que ele acontece? Ele tem uma coincidência de aproximadamente 10 anos. Não, essa palavra não existe. Periodicidade. Vamos lá, tô brincando. Tadinho. De tempo em tempo. Vai ter uma periodicidade. Vai ter uma periodicidade de aproximadamente 10 anos. Vão ter novos relatos em 2007 e final de 2006. Vão ter relatos em 2017 também. Engraçado. Que aí começa a ficar um negócio que eu falo assim, por exemplo, os de 2017, são quase juntos com o lançamento de um filme, que é Luzes de Fênix, né? Fênix Futas, algo do tipo assim. Então, em 2017 já tinha drone, né? A gente já não dá muito pra dar aquele crédito, porque as luzes não são tão legais, tão intensas quanto eram em 97. É toda uma diferença, mas tem essa recorrência a cada 10 anos do local. Não que só aconteça a cada 10 anos, mas esse avistamento em V, em formação em triângulo e tal, tem essa coincidência que acontece em janeiro, fevereiro, março, a cada 10 anos. Mais pesado, olha, interessante. Né, como é que é aquele filme? O Olhos Famintos. Do ZT. Tem a Frances Barwood, conselheira da cidade de Phoenix, que foi a primeira a tentar mobilizar uma investigação séria. Ela chegou e falou, galera, uma coisa aconteceu aqui, né? Sabe aquela galera, aquela pessoa coerente no meio da bagunça? Que ninguém leva? Então, essa pessoa, né? A Frances. Na reunião do conselho municipal, algumas semanas depois da luz de Phoenix, ela perguntou se alguém sabia o que que era o objeto, se poderiam investigar. E o pessoal não levou ela muito a sério, né? Falou, sabe, meio que... O pessoal tava meio assim, né, com essa história. Mas meio que essa iniciativa dela fez com que testemunhos começassem a entrar em contato, né, telefonar pro escritório dela, né, pra contar o que tinha visto, né. Porém, também atraiu comentários irônicos, né, piadinhas, esse tipo de coisa. Ela não desistiu das investigações, mesmo quando o governo, além de não ajudar, também zombava do caso. Mas ela conseguiu mais 700 testemunhas de moradores só com essa iniciativa dela, o que é maneiríssimo, né, mano. A gente precisa de mais pessoas assim. E mesmo após 20 anos desde aquela noite, a ex-conselheira continua em busca de resposta, até hoje não encontrou, mas ela fala o seguinte: se outros planetas são habitados e mais avançados do que nós, por que não perderam tempo lutando? Eu gostaria de saber. Ela é uma pessoa coerente, né? Interessante, assim, com iniciativa, proatividade. Infelizmente, não foi muito pra frente, né? E como diz, né? Toda boa ação não vem sem punição. Já diria um grande poeta. Toda boa ação merece o castigo. A gente vai chegando aqui meio que nas conclusões do episódio. Queria perguntar, Cami, o que que você acha, assim, panorama geral, assim, da tua opinião sobre o caso? Olha, esse é um caso que ele mexe muito. Lilica Ripilica, de onde tinham morrido. Absurdo é o preço da carne, esse caso sobrenatural, sim. exatamente, é isso aí. É o preço da carne, eu vou ter que concordar contigo, tá muito difícil. E temos aqui ela, a nossa beldade, JJ o Jatinho. Tudo bem? Olá, tudo bem? Nossa, tô muito feliz porque os casos que a gente vai falar hoje, eles são... Eu gosto deles, eu acho eles bem esquisitos e tem um aí que é meio bizarro, o mais bizarro deles. Ah, é legal, vai. Cara, muito tempo que a gente não grava essa pauta, tá quase uma pauta anual, casos insólitos, né? Mas o fato é que tem muita pauta, muito tema legal, assim, que a gente podia aproveitar e às vezes a gente fala, pô, isso aqui dá um caso insólito, dá pra meter com mais três no mesmo episódio? A gente fala, não, tem muita coisa pra ser abordada. A gente tem vários temas que a gente, inclusive, abordou em casos insólitos passados, que pra quem não sabe, esse é um quadro, um quadrozão que tem aí o programa inteiro, em que a gente pega casos menores, que não dão um episódio em seus detalhes, né? Ficaria muito curto. E aí a gente decide aglutinar e juntar pra gente tecer comentários e não deixá-los esquecidos na gaveta da memória da humanidade.
Vamos começar com um que ele é assustador. Inclusive, eu achei que fosse piada. Eu achei que fosse, tipo assim, fosse piada. Sabe meme de Twitter? Eu achei que fosse meme de Twitter. Quando eu vejo a imagem de representação, vai estar no post desse episódio, a imagem de um avião comercial, né? Imagina um avião comercial e alguém pra fora, tipo, o avião em pleno ar e alguém pra fora, sendo pendurado pra fora da janela. Aí eu falei, não, isso aqui é meme, né? Isso aqui deve ser alguma coisa de... Os jovens estão falando agora que a gente é cringe, né? Deve ser algum meme cringe que eu não tô entendendo aqui. É um filme, é a imagem de um filme, tu pensou assim, né? É, pode ser alguma coisa de comédia, provavelmente, porque aquilo nem parece ser real possível, né? Mas o caso aconteceu em 1990, no dia 10 de junho, às 8h20, horário local, o voo 5390 da British Airways. No caso, o horário local da Inglaterra, tá? Não o nosso. Tá tanto fato também, né? Não alterar nossas vidas aqui o horário desse caso aqui. É porque o horário local de onde o acidente aconteceu, né? É onde interessa, não é aqui do Brasil, porque o acidente aconteceu na Inglaterra. Faz sentido, faz sentido. O avião partiu do aeroporto de Birmingham, na Inglaterra, com destino a Málaga, lá na Espanha, né? Haviam 87 pessoas a bordo, entre eles o piloto, o Tim Lancaster, o copiloto, o Alistair Atkinson, e o comissário de bordo, o Nigel Ogden. Cara, parece muito ficção, né? Esses nomes aqui. O mistério aí é o nome do copiloto, Alistair. Esse cara aí tem coisa. Eu jurava que ele ia mandar um Lester Crowley ali. Inglaterra ainda, cara. Esse aí é o cara que tem que ficar atento, ouvinte. Esse aí que a gente tem que prestar atenção. O caso é que o avião, ele decolou 13 minutos depois da decolagem, altura mais ou menos de 5.000 a 300 metros do solo. Os pilotos falaram, beleza. Levantou o voo, deu, segurou, beleza, dá pra dar aquela relaxada. Soltou o cinto, tirou as travas ali do ombro. O Nigel, copiloto, entrou na cabine, perguntou se o pessoal queria chá, foi preparar um chá. Só que antes mesmo do cara sair, as duas janelas, sabe a janela do piloto ali, aquela janelinha ali? Elas simplesmente explodiram e desapareceram. Calma aí, André, calma aí. A minha fonte é diferente. Não sei. A minha fonte é diferente. Só explodiu uma janela. A do piloto. Tá, ok. Não foi o copiloto que entrou. O copiloto não saiu do lugar. O copiloto continua no mesmo lugar. E ninguém entrou na cabine quando explodiu o negócio. Antes de explodir. Entrou depois que estourou. O cara tava vindo servir café pra eles, né? Perguntar lá do café. O copiloto tava no lugar dele e despressurizou a cabine porque o para-brisa, né? Se assim pode ser chamado, do avião, explodiu, né? Ele foi cuspido do avião, né? A pressurização da cabine jogou o para-brisa pra fora, o do piloto. O piloto, com isso, foi sugado. Ele tava de cinto abdominal. Ele tirou o cinto do ombro, mas o cinto do abdômen ele estava com ele, só que ele afrouxou o cinto. A perna dele deu uma travada no cinto. Então ele ficou tipo uma bandeira. As pernas dele dentro do avião, o corpo pra fora, fazendo tipo de uma bandeira. O comissário de bordo, que tava vindo com o café da manhã, ele viu. Esse cara aí, esse é o sobrenatural da história. Porque esse cara, ele viu o piloto bandeirando do lado de fora da cabine e ele pulou pra segurar o piloto. Mas é muito instinto, né? Eu tipo, já fiz umas coisas absurdas só por instinto, entendeu? Sei lá, parece que nosso corpo, ele é programado pra essas situações de perigo, pra fazer alguma coisa. Sim, a evolução programou a gente, caso o para-brisa do avião estoure. Pra essa situação em específico. Cata a pessoa pelos pés e segura até o avião chegar em terra. Mas eu acho que, tipo, em situações um pouco... É que nem quando a gente vê situações de mães com bebê, sabe? Você nem pensa, você só vai lá e faz. Acho que deve ter sido isso que aconteceu com ele. Mas manja biruta de posto, que ele fica balangando os braços, assim. Diz ele que tava birutaço, assim. E ele bateu a cabeça, ficou desacordado. E se não é o cara que pula ele e pega ele ali, ele ia ter morrido ali na hora. Porque ele... Aliás, eu até agora não consegui entender como esse cara que veio segurar o piloto conseguiu não ser sugado junto. É, né? Aí que tá. Não, aí eu te explico. Te explico. Porque pela lógica, o que acontece? Quando o ar de fora e o de dentro do avião... Ele se equilibra, ele não é sugado, ele é cuspido. O que puxa você pra fora não é o ar de fora, é o ar da cabine pressurizada. Entendi. Uma vez que ela despressurizou, você não é mais puxado. Isso Entendi. Não é o espaço sideral. Então, depois que explodiu, o copiloto não saiu do lugar. E como foi o vidro do piloto, ele que foi tirado.
a porta, ela caiu pra dentro, tanto que a porta ela foi sugada pra dentro da cabine. E o cara que tava vindo com o cafezinho na manhã, ele viu o piloto aí, ele ficou segurando o piloto num... Deve ter sido um negócio de um segundo. É uma cena do aperto e o cinto do piloto sumiu, cara. Isso é uma cena de total, filme de comédia. Total. É muito doido isso, cara. É porque geralmente quando você tá num avião, né? Quando a gente tá em terra, a gente tá em um ATM, né? Daí quando a gente sobe, a pressão ela vai diminuir. Daí ela chega a 0,2 ATM, uma pressão muito pequena. Daí o que você faz pra pressurizar esse avião? Você deixa a mais ou menos 0,2 ATM. Então se dá algum problema, a despressurização, ela vai... sugando tudo, é tipo um buraco negro de fluido arrancando tudo que dá pra colocar. A cena do Lost. Isso. Né? Do... Eu ia falar todo mundo em pânico. É o Premonição. Premonição. É o Premonição, né? Que tem a cena famosa, assim. Eu tô, inclusive, meio embasbacado que o Rafael deu essa informação também tão precisa, assim. Eu fiquei positivamente surpreso. É porque eu entendo de aviação. É que eu nunca precisei usar aqui, mas eu calma aí, cara. Não, calma aí. Como assim? Mas tu não é nada. Tu não é piloto, tu não é comissário. O que que tu entende de aviação? É que eu tinha um primo que queria ser piloto quando a gente era criança. Então ele tinha muita revista de aviação. Eu ficava lendo. Ah, que maneiro. Que da hora, é física pura isso, velho. É só fluido. É só fluido que acontece, né, em aviação. Acabou que ele nunca virou piloto. E eu fiquei com a informação na cabeça. Que bom, aprendeu. Mas o mais doido é que eles conseguiram pousar o avião, né? Eles conseguiram... O cara segurou o piloto, tal qual um biruta de posto, voando pra fora da janela, pra fora, e até o avião aterrissar. Calma aí, você tá falando biruta de posto, mas é o bonecão de posto pros cariocas. Só pra se... Bonecão. Regionalismo. Sabe por que isso aconteceu, Lucas, e deu tudo certo? Porque um dos procedimentos, quando alguma coisa estoura no ar, é você entrar no mergulho de alta velocidade. Até que comece a atingir um nível de voo que você vai pressurizar a cabine, vai tudo ficar na mesma pressão. Então, você tem que, tipo, sair até aterrissar bem rápido e daí despressuriza. Quer dizer, pressuriza. O que você tá me dizendo é que, em caso de emergência, o procedimento é arremessar o avião de contra o chão. Sim. até equilibrar a pressão. Daí, quando equilibrar a pressão... E esperar que ele não chegue. Exatamente. É, eu fui olhar nos sites, assim, e esse é o procedimento. Uma das coisas interessantes desse caso é que o cara que tava segurando ele inicialmente, ele desloca o ombro segurando o piloto. E tava frio pra cacete. Além do vento tá entrando no avião bem rápido, né? Ele tava congelando a cara. O outro comissário de bordo, eles ficam revezando, segurando o piloto. E eles não seguraram o piloto porque eles acharam que o piloto tava vivo. Eles seguraram o piloto porque eles acharam que se o piloto saísse voando pela janela, ele poderia acertar alguma coisa da asa ou o motor. E o voo ia pra cá do cacete, quase disso. Eles tinham quase certeza que o cara tava morto, porque ele tava batendo a cabeça na janela durante uns 20 minutos, sabe? O vento empurrando ele de um lado ou outro, ele tava batendo a cabeça o tempo inteiro. Não, quando tu para pra ler o caso, é um negócio absurdo e horroroso quando tu para pra analisar o que que essa... É que é engraçado quando tu olha, porque tem umas representações na internet do cara ali pra fora bandeirando. É engraçado. Ah, caralho! Mas é horrível, porque, tipo assim, além... Como o Rafael tava falando, o vento frio, né, tava menos 14 graus, tipo assim, tava a nível de queimar a pele das pessoas envolvidas ali, né? Que gerava o cara pra fora, né? Então, além disso também, das concussões, do deslocamento, da quebra de ossos e coisas desse sentido envolvido nessa situação, né? Ele ficou inconsciente, mas ele não teve tantas... Tipo, você espera que a pessoa chegue mano, destruída. Engano, é de graça, arregaçada. Tá ele teve queimaduras por conta do frio, né? Brawlhalla, e daí tá ele quebrou um qualquer dedo, coisa, Brawlhalla, ele de ferrou graça. Um pulso. Eu falei assim, caraca, esse não era o dia dele morrer, literalmente. É, ele sofreu o que a gente chama de ulcerações de frio. E galera, não vá no Google e não coloque no Google Imagens ulcerações de frio, porque é uma parada absurda, assim, o que acontece com você. Como é que se escreve ulceração? U-L-C... Tem que ser cedida, puta, e agora? Não, é ulceração com C, ulceração. Isso, ulceração, cara, é muito bizarro. Não, é uma queimadura, né? É uma queimadura sem o... Queimadura é feio, né? Não é bonito. É, não é bonito. Fica preto completamente, assim, parece que tá podre, é muito doido. Só quem se machucou, além do piloto, obviamente, só pra você entender, evidentemente, o piloto
não morreu. Ele chegou, pousaram o avião e foram ver que o piloto estava vivo. E só que ele se machucou além do piloto, foi o comissário que segurou ele primeiro, que teve o ombro deslocado. De tanto segurar o piloto, ele deslocou o ombro, algo do tipo assim. Então só os dois se machucaram, né? De todo esse perrengue, de toda essa loucura. Isso tudo demorou, se não me engano, 30 minutos para eles pousarem, ou 20 e poucos minutos para eles pousarem. Da hora que a janela estourou, né, foi cuspida, até a hora que eles pousaram, durou entre 25 e 30 minutos, mais ou menos. E deve ter sido desespero. O Alistair, que era o segundo, né, o copiloto, ele que levou o avião e tal, e ficou ali coordenando a galera. E prova aí que o efeito humano é que vale. É o que vale aí, o treinamento da galera, senão tinha dado merda bem fedida. Lancaster, depois de 5 meses, ele voltou a trabalhar e continuou trabalhando até se aposentar em 2008. Então, cara, tipo, foi só ele se recuperar e já tava de volta voando, de boa. Eu não sei se eu teria coragem de voar nunca, jamais na minha vida, depois de ficar que nem um bonecão de poço se batendo pra fora do avião, cara. Mas aí que tá, Lucas. É quem sofre é quem tá acordado. O cara deve ter desmaiado no primeiro segundo. Então não lembra de porra nenhuma. O que os olhos não veem, o coração não sente. Ele não deve ter tido nenhum trauma. Agora, os outros continuaram me trabalhando, né? Foram agraçados pela rainha. É, receberam medalha, né? Foi impressionante, assim. É, não foi medalha que eles receberam. Eles foram condecorados com a comenda da rainha por valiosos serviços. A comenda da rainha, ela não é a maior condecoração, mas ela é, tipo assim, mega top. É a rainha que vai e dá pra você mesmo, assim. Você toma chá com a rainha e tal, mais perto que você vai conseguir chegar ali da realeza. Porra, tu pode dar um pescotapa na rainha da Inglaterra. Que maneiro, mano. Caralho. É, vai. Tem uma curiosidade que eles esqueceram do Nigel. Ah, tadinho. Na hora de fazer essa condecoração. E depois eles correram pra dar a medalha pra ele também. Ah, coitado. Olha, mas sem ver a rainha não tem graça. Pega essa medalha e joga fora. O meu prêmio era ver a rainha. É, sai daí, reptiliano. Não quero mais essa porra, não. Vai se fuder você. Esses casos de explosões que tem nos aviões são bem comuns. E isso é por causa de rachadura que pode ter na porta. No caso, aconteceu com a janela, certo? Por quê? Porque um dos caras que tava lá trocando a janela, ele tava instalando parafusos novos. Ele instalou parafusos errados. Ele instalou parafusos menores. Daí o que aconteceu? Ficou sobrando ar. O ar passou, expandiu, pá. Diferença de pressão. O negócio estourou. Eu já vi casos de portas que foram trocadas de aviões. E também colocaram as coisinhas erradas. Trocou de pressão e já era. Então, ó, não é tão incomum, não, esses acidentes de estourar coisas. Uhum. Isso aí, quem já leu aquele livro Perdido em Marte? Que ele não tava perdido porque ele sabia onde tava. É por isso que o nome, né? Tá inclusive num título. Né? É inclusive um lance desse no próprio livro sobre construção da comporta do cara lá de Marte e tal. Isso no avião é no sistema de segurança, porque o cara, quando foi trocar o parafuso, ele comparou olhando qual era, né, o parafuso, véio? Certo. Porra! O cara olhou o parafuso. Ah, é igual, né? É igual. Inclusive, é por causa desse cara que passaram uma medida de segurança que todo mundo que faz segurança em aeroporto de manutenção tem que fazer exames de vista periódicos e são obrigados a trabalhar de óculos caso tenha algum problema de vista. Por causa desse cara. Porque essa não foi a única janela que ele fez cagada. A janela anterior a essa, ele também tinha esquecido, ele também tinha colocado os parafusos errados, mas aí o cara que faz a segunda revista percebeu e trocou por ele. Não, e detalhe, isso é tudo cagado, porque não é igual um foguete, mas a segurança de um avião é revisada por várias pessoas. Não é o cara que chega lá e faz a mecânica e não tem ninguém pra ver o serviço do cara. Então, foi o mecânico que trocou a janela que errou, foi o revisor que errou, foi todo mundo ali na organização dos parafusos que erraram. Então, teve uma série de erros. Inclusive, o próprio mecânico cometeu um erro brutal. Foi que isso que a Jay falou. Quando ele trocou o parafuso por um parafuso menor do que deveria, ele ainda fez uma coisa genial que eu achei muito absurdo. Ele... A cada tanto tempo de voo, você tem que dar um reaperto no parafuso, né? Antes de trocar. Ele pensou que se ele apertasse o parafuso mais do que o manual dizia, ele não precisava apertar de novo depois de tantas horas. Como que essa pessoa virou mecânica? Gênio. Fita isolante, Jay. Fita isolante gruda. Aí, ele pensou, pô, em vez de reapertar daqui a 100 horas, eu vou reapertar agora. Então, não vou precisar reapertar.
voltar depois. Se você escovar o dente 3 vezes hoje à noite, você não precisa escovar mais por 3 dias. Olha que perfeito. Mas eu quero dar os parabéns. Eu quero dar o real os parabéns pra polícia de Oxfordshire, porque os caras acharam o painel que voou ali, o para-brisa, e acharam os parafusos. Eles conseguiram achar os parafusos que caíram do avião no chão, cara. 18 parafusos que foram encontrados. É impressionante, impressionante. Cara, isso é muito impressionante. Como é que você acha parafuso que caiu de um avião, cara? Muito, cara, parabéns. Não, se cai na minha casa, eu não acho mais. Deus levou. Eu já considero perdido. Eu não acho as coisas que caem debaixo da minha mesa aqui no escritório, cara. Só pra mais um detalhe. Esse aí eu descobri hoje, eu não sabia. Parafuso de para-brisa de avião... Ele tem uma ordem correta de apertar o parafuso. E ele também não fez a ordem correta. Ele apertou... Ele saiu apertando na ordem que Deus quis. Porque são vários parafusos diferentes. E se você coloca muita tensão nele, ele vai estourar, né? Então... Nesse avião específico, são 90 parafusos. E você, no manual, tem a ordem. Tem que apertar primeiro esse, aí depois o outro. Tipo um... Vai montando, tipo... Um X, um pentagrama, algo do tipo assim. É, o Alistair, né? Alistair, tá certo. Que mané manual, bicho. Você vai no freestyle, esse Deus faz voar. E curiosidade, o cara tinha 16 anos de experiência. Tava na hora, cara. Tava na hora já. É, tá, é a estabilidade. Mas no caso aqui, é interessante que a gente tá comentando isso, porque o departamento de manutenção do aeroporto de Birmingham foi condenado por falta de supervisão e negligência nesse caso aí, mano. E agora, só pra dar, antes da gente ir pro próximo caso, só pra vocês terem uma dimensão, que eu acho que a gente não citou, foi muito en passant, mas essa situação durou vários minutos até o pouso do avião. Imagina. 20 minutos, pelo menos. 20 minutos. Agora, você imagina 20 minutos nessa situação em que a pessoa tava tentando se comunicar com o rádio pra receber instruções para pousar o avião e você não consegue escutar porque você tá naquela situação. Porque você, tipo, sabe, a janela do carro tá aberta? Nesse carro tava mesmo, né? Totalmente, no caso. E era um avião, não era um carro. E você tava a 5 mil metros de altura e com a cabine despressurizada. Então era uma situação horrenda, né? Então fica aí se você tentar se colocar aí nessa situação, ver o que que acontece, né? Mas de fato, muito, muito heróico aí a atitude dos copilotos. Parabéns aí. Vocês vão receber a condecoração do Mundo Freak ao vivo do Andrei. E, então eu vou mandar o endereço, vocês compareçam na data e a gente manda os detalhes, beleza? Isso aí. Inclusive pro avião, que ainda existe. Venha cá, avião. A gente vai dar medalha pra você também, avião. É tipo o final do Star Wars, que dá pro Chewbacca, né? Que não dá pro Chewbacca. O avião recebe, o Chewbacca não recebe medalha. Rafael Jacaú, eu vou considerar, depois desse último caso, que você teve um primo que queria muito trabalhar com Thomas Edison e que ele comprava várias revistas de bonecas do século retrasado. Estou correto? Esse caso eu não conhecia. Esse eu tô realmente na mão de vocês três. Esse caso aí eu tô voando. Então vamos lá, gente. Pra quem não conhece, temos ele, Thomas Edison. Aquele picareta de marca maior dos Estados Unidos que roubou diversas patentes dos outros, né? Conhecido inventor e ladrão de invenção dos outros, né? Fica aqui. O Luca Balamute vai defender agora Thomas Edison pra mim. Chora Tesla! Quem chora Tesla? Ah, não, chora... Não chora Tesla, não. Chora ou não chora Tesla? Se decida, mulher. Você se decida. Eu pensei no Elon Musk, deu não, arrombado, imperialista, deu não, o Tesla. Foi muita ligação. Olha aí, tá vendo? Eu fui no museu do Thomas Edison. E no museu do Thomas Edison eu fiquei um pouco surpreso, porque os caras são extremamente honestos, assim, não é essa patente aquele robô mesmo. Só mata essa desgreta aqui de primeira, né?
fácil. Vou lá aumentar a durabilidade dessa armadura. Eu acho que eu vim daqui, né? Sempre assim. Comprar mais Toilink, né? Dá pra comprar. Ela é com 10 mil. Dá pra comprar bastante. É 10 mil ou ela é 1000? Se for 10 mil, dá pra comprar 5. Vamos comprar 5 mil. Olha o cogumelo do sol aqui. Comprar, upar a armadura. E também dar uma upada aquele. E uma dos grandes trabalhos do Museu do Edison é descobrir quem realmente inventava as patentes que ele roubava, né? Pra dar o crédito certo pras pessoas e tal. E nessa, eles descobriram uma porrada de coisa que foi o Edison mesmo que inventou. E que ele tá com crédito negativo tão grande que as pessoas acham que a invenção dele é a invenção roubada dos outros, né? acaba o tiro saindo pela culatra hoje em dia na história, que é engraçado. A lâmpada, por exemplo, não foi ele que inventou, foi um italiano, 79 anos antes dele comercializar. E todo mundo acha que conhece, né, o Thomas Edison por causa da lâmpada. Ele tinha um bom marketing. Não, ele era um arrombado mesmo. Oh, desculpa. Mas o que ele inventou dessa vez, André? O que acontece? O Thomas Edison, ele é um cara que ele era um... Ele tinha uma ladrão. Companhia, né? Uma empresa de invenção e que ganhava dinheiro inventando coisas e fabricando patentes. Algumas coisas davam certo, outras coisas davam errado, né? E aí ele contratava pessoas e vai crescendo, vai se expandindo, né? Então, Edison Phonograph Toy Manufacturing Company, que era uma empresa em 1890, foi fundada e passou a produzir bonecas. Né? Era uma empresa de brinquedos da galera do Thomas Edison e tal. O que acontece? Essa é a primeira boneca do universo. Mentira, do planeta Terra, não sei quantos outros universos. O universo é um só, não sei quantos. Enfim, vocês entenderam. É a primeira boneca da história que tinha um mecanismo de fala, né? Anteriormente, as pessoas precisavam colocar demônios dentro das bonecas pra que elas falassem. É, mas aí foi a primeira tecnológica. Agora é a primeira tecnologia, se é demoníaca ou não sabemos. Exatamente, aboliram aí o trabalho escravo demoníaco na época e aí eles precisavam resolver aí essa questão toda aí. Trabalho escravo demoníaco que vem lá, ó, de muito tempo. Desde o cara lá, como é que era? O rei que dividia a criança no meio? Que tinha trabalho escravo de demônio? O rei que dividia a criança no meio? É! Salomão, porra! Salomão que tinha uns demônios que trabalhavam pra ele? Mas o que a criança fez? Às vezes o cara tava dando razão. Aí. Né? O que a criança fez? Dependendo. Andrei! O cara quebrou. A criança quebrou o PlayStation 5 do cara. É quem sou eu pra falar, mano? Zerou o save file de Pokémon cheio de Shiny. Puta! Mano, aí não é. Divide em quatro. Divide em quatro metades. É, gente, brincadeira, pelo amor de Deus, né? Estamos aqui. Salvem as crianças. Mas é interessante porque isso é muito legal, porque de fato, isso é verdade. É, historicamente, a primeira tipo de boneca voltado pra crianças, como um brinquedo, né? Você tem aquela coisa histórica, né? De ser um brinquedo voltado pro público feminino, crianças e tal. E aí você vai tendo novas formas de fabricação, né? Eram bonecas que tinham um corpo de madeira e a cabeça era de porcelana. Ou seja, sabe aquelas bonecas da tua avó que você tinha medo quando você era criança? Era uma dessas aí. Ainda mais bizarra ainda, porque ela tinha uns buracos no peito que soltava palavras, né? E era pra ser um negócio muito infantil, muito bonitinho, inovador. Parece a boneca do Toy Story 4. Parece. Nossa, mesmo. Parece bastante. Eu não por assisti aqui, Toy Story, né, 4. Véio. Herege. É bom. Obrigado. Tem que ir lá por cima, não vou continuar assistindo, mas vambora. Uma das grandes inovações dessa boneca do Edison não é só o fato de que ela emitia som. É que naquela época, a grande maioria dos brinquedos que eram feitos por artesãos locais. Era o cara que tinha loja de boneca e ele fazia, ou algumas grandes lojas que faziam para um estado inteiro, uma região inteira, e distribuía em lojas locais menores, né? Essa tentativa do Edison foi uma parada de tentar fazer uma grande
grande rede de bonecas nacionais padronizadas, feitas em fábricas, um tipo de fabricação, um modelo de negócio, muito mais perto do que a gente tem hoje em dia. Só que o que ele não contava era que o aparelho que ele usava para transmitir a voz das bonecas, ele estragava com o uso muito facilmente. Então, duas, três, quatro ouvidas da boneca falando e ela já começava a fazer uma voz mais grossa. E de repente essa voz grossa ficava distorcida. É porque dentro da boneca tinha um negócio chamado fonógrafo, né? Então o que que acontecia? O som, ele fazia vibrar o que tinha ali dentro, um diafragma de gravação. E daí tem um cilindro coberto com papel de estanho. E ele ia girando com uma agulha que tem ali dentro do diafragma. Ia fazendo cortes na folha de estanho que variavam conforme o som. Só que o problema é que é sensível. Conforme o tempo vai passando, aquilo, além de se desgastar, é uma folhinha sensível. Então você tá dando aquilo pra uma criança, né? A criança vai sacudir, a criança vai bater o negócio. Então, esse cilindro de estanho, ele vai ficando danificado. E daí ele ia fazendo uns barulhos bem esquisitos, tipo, sei lá, a boneca do Fofão. Oi, oi, tudo bem? Aqui é a Suzy. Caralho. Era comum entre diferentes fabricantes da época fazer bonecas com cabeça de porcelana e corpo de madeira. Porque o corpo, assim, você metia uma roupinha e ninguém via direito o corpo. Mas o rostinho, a cabeça da boneca que tinha que ser bem feito, com bastante detalhe e tal, né? E às vezes as mãos também eram feitas de porcelana. Só que se você tem um corpo de madeira e uma cabeça de porcelana, o que você acha que aguenta mais o baque da criança? A cabeça quebra na primeira queda da boneca ao chão e acaba que ficavam coleções e coleções de bonecas sem cabeça. E era muito comum a galera abrir baú antigo da família, assim, cheio de tranquearia de gerações e gerações passadas, e descobrir coleções inteiras de bonecas sem cabeça. E ninguém entendia o porquê. Que falavam assim... cabeça. Bonecas, imagina, você abre ali e tem uma coleção de bonecas sem cabeça. Falante. Você puxa a cordinha de uma e de repente ela fala que nem o demônio, cara. Oi, você precisa me amar. Só o corpo de madeira. Bem claramente a gente consegue ver que a invenção não deu muito certo, não apenas por causa disso que a Jay e o Lucas falaram, mas porque depois de uma espécie de recalque que eles fizeram, eles foram e trabalharam no modelo com mais qualidade das bonecas, porque de fato as crianças começavam a ficar assustadas por causa de todas essas questões todas, já não tinha boa qualidade na época, né? E ainda tinha essas variações com o tempo também, então eles trabalharam numa nova versão, só que o que acontece? Essa nova versão acabou ficando muito cara, chegando a custar de 10 até $20, né? O que pode não parecer hoje muita coisa, mas na época, há dois séculos atrás, isso equivaleria hoje, sei lá, de 237 a $574 pra uma boneca. É brinquedo pra rico. Ninguém tinha boneca de cabeça de porcelana naquela época, a não ser que você fosse o pica da sua região ali. Era boneca pra rico. Mas você acha que o Thomas Edison ia fazer coisa pra quem? Pra pagar. Ele queria dinheiro. O cara era um grande empresário. Então ele tava ali querendo fazer o dinheiro girar. Exatamente, né? E aí foi que essa empresa de brinquedos do Edison faliu por causa desse projeto. Mas é muito interessante que em 2014, o Laboratório Nacional de Lawrence Berkeley desenvolveu um método para reproduzir as gravações sem tocar no cilindro, que é bem frágil, da maneira como elas foram talhadas. Então houve uma recuperação dessas vozes. E o sistema foi batizado de Irene 3D e utiliza um scanner para fazer uma cópia detalhada dos sulcos e reproduzir o som que seria ouvido quando a agulha passasse por eles, né? E atualmente você tem 8 áudios resgatados dessa época, o que, que essas crianças falavam, essas crianças em forma de guri. E tem uma coisa muito interessante, ouvintes de podcast, que é o seguinte, você está ouvindo um podcast, então nós temos uma oportunidade que várias outras mídias não têm de fazer exatamente isso agora. Cara, as três são bizarríssimas. Você acha, Lucas? Eu acho suavona. Não, o áudio regravado, o áudio recuperado. São bizarríssimas. Ah, o áudio sim. Porque muitas pessoas falam das letras das músicas. E se a gente for pensar por nós mesmos, quantas músicas a gente cantava sem perceber o que a música dizia? E daí quando a gente vai lá, fica mais velho e fala, putz, problemático. Ainda mais a gente tá falando de 1800, cara. Mas aí, Jay, o problema
É que foi feito por adultos que estavam entendendo o que ele trazia. Mas as coisas que a gente também consumiu, os nossos pais também sabiam que a gente estava ouvindo. Vai dizer que não, entendeu? Mas aí, Jay, o que a gente ouvia, nossos pais sabiam, mas no geral, não era produzido para o público infantil, entendeu? A gente escutava, nossos pais sabiam o que era, mas não era uma produção para crianças. A gente ouvia. Ok, essas bonecas eram para crianças. E a boneca do Fofão? Também era para criança. Mas falava o Fofão ou era só tinha a cabeça que debaixo dele parecia um punhal? Era só o facão. Mas eu facão. Gosto que a Jay trouxe as letras, porque duas das letras das músicas, eu queria destacar elas aqui, porque elas, as letras por si só são bizarríssimas. Escute, ouvinte. Now lay me down to sleep. Agora eu vou deitar para dormir. I pray to the Lord, my soul to keep. Eu rezo para Deus para que mantenha a minha alma. If I should die before awake, se eu morrer antes de eu acordar, I pray to the Lord my soul to take. Eu peço para Deus que leve a minha alma. É sempre bom ser resgatado. Isso é o demônio, isso aí foi feito para levar as crianças pro inferno. Isso aí, puta caralho, isso aí é um serviço fácil que eu venho gravar isso. Essa não é a mais bizarra, fit essa daqui, ó. There was a little girl who had a little curl. Tinha uma garotinha que tinha o cabelo encaracoladinho. Right in the middle of her forehead, no meio da testa. And when she was very, very good. E quando ela era boa, ela era muito, muito boa. But when she was horrid. Quando ela era ruim, ela era horrível. Rapaz. Cara, isso é música pra criança. Depois a criança fica assustadíssima e Thomas Edison se pergunta por que a empresa dele faliu. É, tinha alguém ali. Tinha alguém ali fazendo judiação com criança. Acho que isso era o brinquedo pra criança ficar de castigo. É música de igreja e as músicas de igreja tinham essa pegada mesmo. É. Mas é verdade. É porque a igreja tem uma das teologia do medo. Então... é mais ou menos isso. E era assim que as crianças eram educadas. As mães, elas cantavam umas músicas aterrorizantes. Não, calma aí. É bom a gente falar isso mesmo, Jay. Porque era naquela época, hoje em dia não tem mais isso. Então aquela coisa de quem pecar vai pagar, quem pecar vai morrer, não existe mais. Isso é hipnose coletiva. Não existe nada disso. Hoje em dia, as crianças gostam disso porque é muito adulto. Não é cringe. Paul Amadeus Dienet, supostamente um professor suíço-austríaco que viveu no início do século XX. Por volta do ano de 1922, ele teria viajado para a Grécia, onde ensinou francês e alemão por um tempo. Ali com o professor. Assim ele acabou conhecendo o George Papatich. Gente, eu não falo inglês, não vou falar grego nem fudendo. Aí vocês me desculpem. Seu aluno, que era o seu favorito na classe, né? E que também confiou um diário misterioso antes de voltar para a sua cidade natal. O professor, o suíço, né? Pediu pro Papatich traduzir esse diário do alemão pro grego, apenas como forma de estudo. Bem, ele acabou se fazendo um pouco do serviço e ele percebeu que o livro parecia ser uma novela, né? Uma ficção. Porém, conforme o trabalho de tradução foi progredindo, ele foi percebendo que o diário falava sobre o futuro. O professor aparentemente sofria de encefalite letárgica, que foi uma epidemia na época, entre lá 1915 e 1926, também conhecida como doença do sono, que ataca o cérebro das vítimas e causa sonolência, letargia e falta de energia. E a doença teria feito o professor entrar em coma por um ano inteiro. Segundo o diário, durante o período que esteve em coma, a mente de Dienet entrou no corpo de uma pessoa chamada Andreas Northan, um humano que viveu no ano de 3906. O professor nunca havia falado disso pra ninguém, mas depois que acordou, escreveu com riqueza de detalhes tudo isso. E aí, será que nosso ouvinte vai acreditar nisso, gente? Uma coisa que eu fico bem frustrado com essa história é que a riqueza de detalhes vai começar no ano, sei lá, 2300 e porradinha, sacou? É 3200 e pouco. E não tem nada, apesar dele ter escrito isso no início do século XX, não tem nada de 100 anos depois do século de quando ele escreveu isso, tipo do ano 2020, 2030, 2010. É tudo lá pra século 23, 22. A justificativa é que se as pessoas do futuro contassem pro tal do suíço, as coisas sobre o nosso século, ele poderia alterar o próprio futuro recente dele, né? Ele poderia tomar escolhas diferentes na vida dele que alterariam o futuro. Então, só contaram pra eles coisas que são tão no futuro que são irrelevantes pra vida dele, pra evitar que cause um paradoxo temporal, né? Sim, mas aí
né? Ele escreveu isso lá no 1920, né? 1920 e pouquinho. Podia ter falado pra ele de 100 anos depois, por exemplo. Falaram pra ele 300 anos depois, né? Porque falaram, segundo um dos vídeos que eu vi sobre essa informação, vídeos muito, muito precisos, iria acontecer alguma coisa durante o século XX que seria profundamente importante no mundo e preferiram não contar pra ele. Falando assim, tu pensa, porra, Segunda Guerra Mundial, tava bem ali, né, tal, primeiro tinha acabado, tinha a segunda, mas tem um monte de coisa que podia ser, mas essa é a primeira coisa que veio à mente. Porém, não tem muito como descobrir, porque ele só deu informação muito no futuro, muito. A parada é que ele diz que tal grande evento passaria uma régua no mundo, né? O mundo seria antes e depois desse grande evento. E eles não queriam que ele afetasse nada antes do grande evento. E tudo que acontece depois do grande evento, ele não teria como afetar, ele não teria como mudar nada, né? Então, se você só conta depois do grande evento, você evita qualquer tipo de paradoxo temporal. E eu achei legal a justificativa dele pra não ser pego na mentira, né? É muito inteligente, eu achei inteligentíssimo. E ó, tô evitando um paradoxo temporal, que achei maneiríssimo. Mas eu queria trazer aqui citações diretas do livro. Eu mesmo traduzi, então perdão aqui, porque ele foi traduzido do grego pro alemão, do alemão pro inglês, e o Lucas traduziu pro português. Então perdão se as coisas ficarem um pouco meio perdidas assim na tradução. Ô Lucas, tudo bem, o pessoal faz isso com a Bíblia há 1500 anos, ninguém se importa, eu acho. As interpretações também que a gente tiver, acho que vai estar tudo bem, né? Não tem problema. As partes que eu selecionei são assim, ó. Direto do livro, o professor falando. Eles acreditam que somos nós que passamos. Não o tem. Nós, as criaturas humanas com destino biológico de vida curta. Vem e vai. A dimensão da profundidade do universo nos escapa. Nossas antenas têm uma capacidade muito limitada que apenas formam impressões subjetivas que são totalmente irrelevantes para a verdadeira e objetiva grande realidade. Essa realidade objetiva que era chamada de O Summit. Se tornaram pessoas verdadeiramente civilizadas, pessoas com cultura interior e não conseguem fazer algo que consideram errado. Mesmo se você forçá-los, por assim dizer, eles não conseguem fazer nada de errado. Não criaram um super-humano, é claro, mas sim um ser humano culturalmente avançado. Graças ao Instituto Eidersen, o Homo sapiens deu lugar ao Homo Occidentalis Novus, o atual Homem Iluminado do Nogeri, a Nova Era. O Nogeri, Nova Era, começou em 3382, no dia 6 de setembro, de acordo com o nosso calendário, quando o grande Volk sobreviveu o Nibevrit, quando a ascensão do conhecimento Volkit foi concluída por volta de 3430 d.C. Esse dia foi rotulado como o início de uma nova era da história. De acordo com a percepção Volkit, que eles acreditam, cada um dos vizinhos é um mundo interior inteiro, cheio de sonhos sobre a vida, afeto, amor e sofrimento humano. Você é um mundo considerado sagrado, ideias elevadas em uma ampla gama de valores espirituais. Essas eram reflexões sobre o Summit, que ele havia falado comigo antes. Sua atenção aos detalhes e sua capacidade de previsão, que às vezes chega ao ponto do exagero, são incríveis. Eles são extremamente cuidadosos para não insultar esse mundo interior inteiro, nem um pouco, seja em termos de sua existência física ou moral. Então foi mais ou menos essa a descrição que ele deu, né? Você tem aí uma grande catástrofe chamada de Nibevrit e então uma pessoa chamada Volk sobrevive e passa o conhecimento Volkit pra frente quando a humanidade aí dá uma rebutada. E é interessante que ele chama de Instituto Eidersen, que teria criado essa nova raça, essa nova espécie de humanos, chamada Homo Occidentalis Novus. É uma espécie mesmo, no termo biológico de espécie, diferente da nossa espécie, que é o Homo Sapiens, e que seria culturalmente avançado. Ele não teria super força ou super inteligência, seria um avanço cultural. Muito diferente, né, cara? Mas aí depende, Lucas, porque eu também não sei, tudo eu leio do livro, mas não sei o que tudo diz no livro, né? Porque os vídeos, que eu fui apurar essa história em vídeos confiáveisíssimos, eles vão dizer que existem partes que ele vai dizer justamente que esse Homo Novus, ele vai ter habilidades ligadas ao cérebro que vão dar maiores percepções do espaço e do tempo para esse ser humano. Por isso também, além de culturalmente, eles vão ter uma habilidade que justamente essa habilidade vai influenciar na sua forma de perceber e de criar essa nova cultura. Porque eles estão percebendo coisas além. São seres menos subjetivos, né? Eles não assimilam a realidade de uma forma tão subjetiva quanto a gente, né? Por exemplo, fazendo
um paralelo aqui, eles não veriam cores, eles veriam as flutuações de onda eletromagnéticas da luz. Eles não teriam discordância de que cor as coisas são, porque eles estão vendo a luz sendo refletida mesmo, né? Então eles abandonam a subjetividade, é uma coisa meio vulcaniana, assim, do Star Trek, né? Pra se tornarem pessoas mais objetivas e culturalmente mais avançadas. Vale a pena lembrar que esse livro, ele foi escrito em duas partes. O Paul, ele entrou nesse coma duas vezes. Um por causa dessa doença que tava assolando, né? A região onde ele morava. E daí ele entrou em coma por um ano. Daí ele viaja, ele não sabe o que tá acontecendo, as pessoas não querem contar pra ele o que ele tá acontecendo e ele assumiu essa nova forma. Depois, ele volta. Só que no que ele volta do coma, a mãe dele morreu, ele tá morando sozinho, ele meio que perde a vida dele anterior e ele meio que não consegue se adaptar. E ele viaja pra um outro lugar. Eu acho que é aí que ele vai pra Grécia. Ele é professor, né? Ele vai lecionar na Grécia. E ele acaba caindo no coma de novo. E no que ele volta pra esse coma é quando ele conhece toda essa civilização. Então vale a pena lembrar que ele entra nesse coma duas vezes. Então esse livro, ele é escrito em duas partes. É uma coisa também que, enfim, dessa história, é que nesse futuro, os homens desse futuro, as pessoas desse futuro, explicam pra ele e entendem o que ele tá passando. Entendem que ele é do passado e de boa. Olha, parece que para essas pessoas isso é uma coisa comum. Talvez por ter essa habilidade que vai descrever mais avançada e tal. Eu acho uma coisa interessante que essa história tem várias coisas interessantes, além da viagem em si. Que o Andres, ele vai escrever uma civilização que parece muito assim uma utopia comunista, né? Digamos assim, né? Porque as pessoas não pagam pelas roupas, as pessoas não precisam de dinheiro, as pessoas recebem de graça, as pessoas trabalham dos 17 aos 19 anos, elas não precisam mais trabalhar além disso. Que é aquela idade que tá, né, bicho? Você tá cheio de energia mesmo. Engraçado que em um dos vídeos que eu vi isso, além dessa informação, vai dizer que o mundo não tá perfeito. Porque as pessoas, mesmo assim, ainda possuem uma série de diferenças, porque ficou como se fosse uma grande ditadura. Não é ditadura a palavra que é usada, é como se fosse, enfim, um governo forte que obriga a ser dessa forma e vai indo. Então, é uma descrição para o ano lá de 1920, interessante de você ver essa visão que ele vai ter da sociedade, do que é maravilhoso, do que é essa utopia, do que é esse futuro. Ele vai descrever os anos 2300 e pouco como tendo uma imensa guerra mundial, né? Que os anos entre 2000 e 2300, a raça humana ia enfrentar problemas de âmbito de natureza, problemas de superpopulação. Ele vai descrever um monte de coisa. Não que, por exemplo, o Malthus já vai ter descrito isso sobre problemas de população muito tempo antes desse camarada dizer isso. Então, assim, ele dizer isso não quer dizer que ele realmente viu o futuro. Quer dizer que ele era um professor. Isso que eu ia falar. Ele estudava sobre coisas. E ele pensava. Ele refletia sobre, pode ser, é muito um reflexo dele como pessoa na época que ele estava e das reflexões dele, porque todo mundo tem as reflexões sobre sua passagem no momento que você tá, que nem agora que a gente tá nessa situação. Primeiro, ele vai cair num sono profundo, num coma. Sabe quando a gente dorme e a gente tem aqueles sonhos esquisitos e acha que ele durou por horas e você cochilou 15 minutinhos, 10 minutinhos? Às vezes eu penso que a consciência dele tava num fluxo tão grande, pensando em tantas coisas, que é como se ele desse um cochilinho imaginário. Nasce tudo isso. Pode não ser isso, né? Mas, como eu vejo essa história, é dessa forma. Ele também vai dizer que o ser humano foi pra Marte no ano de 2200 e bordoada, 2200 e pouquinho, e em Marte, colonizado com 20 milhões de pessoas, e algo aconteceu em Marte que acabou, todo mundo se lascou, o planeta voltou a ser inabitado, e o ser humano desistiu de Marte. Quase um The Expanse. É, ele diz isso e, tipo, os homens, então, pelo que entende-se, o ser humano não saiu do planeta Terra ainda, no ano 3906, tá todo mundo ainda confinado na Terra. E quem esconde esse livro até o ano de 1994, mais ou menos, são os maçons. Olê aleatório. Essa história vai dizer que os maçons escondem informação porque são informações importantíssimas e a maçonaria, ela detém essa informação. E por algum motivo que eu não lembro agora, na década de 90, essa informação vai ser publicada em poucas edições e lançada ao mundo. Eu fui atrás disso. Tinha certeza disso. Ou você ou a Jay fariam isso. Ó, quentíssimo. Vai, Luke. Meus contatos quentíssimos de dentro da maçonaria me dizem que essa história confere que esse livro tinha sido publicado antes, mas ele não rendeu vendas, então a maçonaria reteve ele como relíquia maçônica, tá? Então tem um livro de classificações de grande
grandes relíquias maçônicas. Normalmente essas relíquias maçônicas têm mais a ver com a história da maçonaria, registros de pessoas que começaram lojas maçônicas, os primeiros rituais, fotos, cartas e tal. São mais histórias da maçonaria para a maçonaria mesmo. Mas eles também têm relíquias que eles consideram de relíquias transumanistas, que eles acham que é importante você manter elas culturalmente, e essa teria sido uma delas. E poucas pessoas têm acesso, mesmo dentro da maçonaria, o que são essas relíquias, mas de bater o olho no nome dessas relíquias, parece que tem todo tipo de bizarrice de pessoa que sonhou com o futuro, que viajou no tempo, que vê outras raças de alienígena, que conversou com pessoas de outra dimensão, que teria batido papo com entidades. Isso não é comum, tá? Mas a maçonaria tem realmente essas relíquias maçônicas, e elas são divulgadas quando a maçonaria... No coca, drink water. Eu não comecei contra Artorias. Por conta do desafio da espada quebrada, eu acho que eu dou conta de pegar o Artorias aqui de primeira. Eu mosquei, tô muito confiante, pera aí. Você tá tirando bem, você deu 3 barras já. Ah, pegou. Putz, achei que daria tempo. Perdi o time. Mas de novo, Artora, você acabou de fazer isso. Porra, ainda pegou. É, eu tô sendo muito guloso também. Tá, deixa eu jogar a série no Artorias, vai. Vou jogar a série a partir de agora, hein.
Eu não tô jogando o meu melhor no Artorias, mas tá bom, né? Vai não, você tá com putaria. Dá uma raiva quando isso acontece, velho. Porra, não pegar também é sacanagem, hein? Isso aí é um chicote ou o quê, porra? Agora é tudo ou nada, não vou usar outra humanidade não, mano. Aí, Sr. Artorias. Tudo ou nada. Não dou nada, caralho. Vou gastar a humanidade que eu tenho que guardar pro Manos. Falei que ia jogar bem, joguei bem mal, só se for, né? Ah.
maçonaria acha que é um momento de divulgar elas por algum motivo cultural, que vai saber lá qual deles. Mas você não guardaria? Eu guardaria se eu visse um negócio desse. Eu ia deixar guardado, não sei pra que vai servir, entendeu? Eu guardo meus livros, tem uns livros aí que eu li e não gostei, mas eu guardo. Hoje em dia, isso tudo é publicado como creepypasta no No Sleep, no Reddit. Mas é isso que esse cara fez. Esse cara fez um Reddit No Sleep antes do Reddit No Sleep. E, tipo, a parada que eu acho que, assim, a gente tem um pouquinho em pé atrás é porque tem alguns conceitos no livro que eles ressonam muito com uma ideia da época, que era o racismo científico. Porque as pessoas aqui atingem um nível de respeito mútuo... Esse homo ocidentalis aí já liga o alerta. É. As pessoas atingem um respeito mútuo, é muito grande, uma paz muito grande, uma felicidade muito grande, porque elas têm muito cuidado em não ofender, em não pisar no universo interior que é cada pessoa. Mas, para chegar nisso, elas foram todas padronificadas em nível ético. Elas são todas a mesma etnia, tá? E são padronificadas em nível ético e biológico. Então tem um instituto que garante a padronização ética das pessoas. Étnica. É, étnica. E isso que reflete muito o conceito que estava borbulhando ali na época de racismo biológico. Seria raça inferior e raças superiores de pessoas, que depois isso foi cair por terra. Então pode ser que ele esteja sido afetado por esse tipo de cultura científico, era acadêmico isso, tinha paper sobre isso e tal, né? Isso era muito difundido, então pode ser que ele tenha sido muito afetado por isso. Então, assim, conceitos legais pelo não mútil. Não necessariamente significa que poderia ser eugenista, mas, tipo, ressoava com o senso comum da época, vamos dizer assim. Seria isso, né? E ele não chega a falar direto isso, tá? São indícios disso, é implícito isso no texto dele. Meio que fica subentendido isso. Não. Especialmente quando ele fala mais no livro, ele fala bastante desse instituto e como ele fez a padronização humana e como uma paz foi atingida através dessa padronização. Então, tem coisas legais e tem coisas não legais aqui no meio. É que a gente tá aí no final de 1800, né? Quase entrando em 1900. Então, a gente tem aí Age e o Wells. É 1920. Mas, então, no final de 1800, 1890, 1900, a gente tem Lovecraft, a gente tem H.G. Wells, a gente tem Charlotte Perkins. E essa galera, principalmente dos Estados Unidos e... enfim, era muito eugenista. Você pega as obras e tem muito desses problemas. Monteiro Lobato. Só pra dar uma pirada básica, assim, esses assuntos que geralmente a gente podia, de repente, fazer uma pauta um dia sobre comparar pessoas que previram o futuro, tipo Baba Yaga. É, dá pra fazer. Pra saber, mais ou menos, sabe, uma pauta comparando, pegando galera que dormiu, viu o futuro. Bingo da previsão. Né, porque a previsão do Baba Yaga eu gosto porque eu fico acompanhando todo final de ano, ou janeiro, começo de ano, sobre o que Baba Yaga adivinhou. Aí só aparece coisa inventada. Tipo, o que Baba Yaga falou foi inventado agora, porque não tinha no ano passado essa porra, não. Atualizaram. Não, mas é que acharam hoje. Mas, de qualquer forma, é uma coisa interessante, porque é aquele lance daquele seriadinho Raven, as visões da Raven. Quando você vê o futuro, tudo pode mudar. Então, digamos que uma organização tem influência política no mundo e tal, tem algum livro desse, teve acesso a alguém que viu o futuro escrever alguma coisa, essas organizações... Ah, mas não aconteceu nada no ano 2010. Não aconteceu nada disso que a pessoa lá há 70 anos atrás previu, não aconteceu. Não aconteceu porque eles sabiam o que ia acontecer e não aconteceu porque eles viram que não aconteceu. Jesus Cristo. Eles mudaram o futuro. Então o futuro não é determinista, então essas porra não servem pra nada. Não, mas é que tá. Não aconteceu porque o futuro foi mudado. Então não serve pra nada. Mas aí entra no paradoxo. Então como que a pessoa viu o futuro, se ele mudou? Aí já é outro problema. Mas eu tô dizendo que pode ser. É pique Doutor Estranho, cara. Você vê todas as versões do futuro, aí você só escolhe só que vai dar certo. Exato. Só que o Bitcoin vai estar na cotação que você quer. Mas assim, eu tô escutando vocês conversarem aí e me deu uma série de dúvidas porque... acho que faltou um pouquinho dessa informação na pauta, das publicações do livro. Porque eu fiquei me perguntando aqui, porque, de fato, pela história, essa história teria sido começada no final do século XIX, início do século XX é quando ele tem as aulas com esse professor, ou seja, teria acontecido antes a escrita desse livro, desse diário, né? Livro, vamos tratar livro só quando foi publicado por uma editora e sendo posto à venda. Eu não sei quando que é a publicação dos livros. Porque, de fato, eu não sei se era comum, porque, por exemplo, ele fala aqui de guerra nuclear. Assim, pode ser um raciocínio falso meu, mas antes do final da Segunda Guerra Mundial, a pessoa fala sobre guerra nuclear, parece
meio solta essa informação aqui, né? Não é o tipo de, sei lá, pessoas tinham medo de guerras nucleares no início do século XX? Então, isso eu acho interessante, porque é aquele tipo de informação que nem eu falei sobre Baba Yaga. É tipo de informação que, se você não ler direto no livro, eu não sei se foi adicionado, porque, por exemplo, uma das leituras, de repente o Lucas até viu isso, mas uma das interpretações que um dos vídeos que eu vi lá pra saber sobre o assunto vai dizer, é que seu tradutor, né, o aluno dele, vai traduzir da forma que uma pessoa do ano de 1920 entenderia. Então eu não sei necessariamente qual foi a palavra que ele usou, se realmente era esse, ou se a palavra foi retraduzida 20, 30 anos depois, sabe? Aí realmente falta a leitura do original pra saber se lá no alemão, no austríaco, quando o original foi escrito, se de fato foi escrito. Vai ver que também o livro, o rolê todo, mas como o Lucas disse, que a maçonaria manja do livro, talvez seja um diário escrito realmente. Mas isso é uma coisa muito interessante sobre guerra nuclear em 1920. Tinha esse rolê? Eu realmente não sei isso. O que eu fico pensando é que pode ter tido um Lost in Translation aí. Você pode ter perdido muita coisa. Primeiro, o cara, ele era alemão. Daí depois ele foi pra Grécia. Daí depois o negócio foi traduzido, eu fui ler a primeira data de publicação, foi 2016. Perdeu muita coisa. Só rapidinho aqui que o erro meu, que eu jogo muito RPG, eu errei Baba Vanga por Baba Yaga. Mas isso aí é outro problema aqui mental. Desculpa, Gabriel Ramos tá certo. Baba Vanga, que é a profeta, Baba Yaga é o bicho papão. Você tá falando aí, eu já abstraí completamente. É outro rolê. De fato. Eu também me abstraio pra caralho. Mas tirando isso, todas as informações que você vai vendo, tipo, são temas muito recorrentes da cabeça da pessoa do século XX. Né? Então você vê problema de superpopulação, diferenças étnicas, né? Guerras, colonização de Marte. Cara, tipo, tem coisas falando que Marte pode ou não ser habitado, tem essas discussões desde o século XIX. Isso não é novidade, né? Então, assim, todas essas informações lidam muito com o folclore da época. Não tem nada que você fala, não, realmente isso parece ser uma informação nova. A bomba atômica. A bomba atômica foge um pouco, porque, tipo, as primeiras descobertas que vão dar indício de que a gente pode fazer uma bomba atômica são de 1930, 38, né? Sim, tirando a questão nuclear, que aí de fato é uma parada que é só décadas... É um pouquinho antes, Lucas. Um pouquinho antes? É. É, 1915, 1920 já tá começando ao nascimento. Mas você teria que ter o texto original pra você fazer a comparação e garantir que isso não foi editado. Porque de resto, tá a cabeça de uma pessoa do século XX mesmo, né? Se você for pensar, por exemplo, que Star Trek, que é a primeira série de TV, é o que? Década de 50, 60. Tem tudo isso aí, né? Tipo assim, um pós-humanismo, uma... Tipo assim, acabamos com todas as guerras, o ser humano é mais evoluído, vivemos num pseudo-tecno-comunismo intergaláctico, estudando as outras raças, qualquer coisa assim, né? Tipo, abolimos todas as guerras, né? Coisas nesse sentido, assim, não tem dinheiro, né? Esse futuro, além disso também, outra informação aqui de... A galera tá curiosa sobre o que o cara falou. Também vai dizer que nesse tempo lá, 3.906, vão existir 1 bilhão de pessoas na Terra. A população vai ser drasticamente reduzida, mas não vai ser drasticamente reduzida porque os Illuminati reduziram. Não, ela vai ser reduzida porque vai ter uma hiperguerra em algum momento desse aí, sei lá, o ano 3.000 e cacetada, vai ter essa guerra gigante, vai ter destruição climática, os caralho. E a população vai ser reduzida e depois vai aumentar pra 1 bilhão e tanto. Aí eu penso, ele vai dizer sobre guerra, uma grande guerra entre os países e tal, uma nova guerra mundial, no ano de 2300 e pouco. Cara, realmente, eu ficaria muito surpreso se demorasse 300 anos pra ter a terceira guerra mundial, sacou? Então é muito disso. Teria que ver no original, teria que ver lá o título. Ah, e outra coisa, ele escreveu em austríaco, e ele era professor de, se não me engano, francês ou austríaco lá na Grécia. O cara que ficou com o livro demorou cerca de 15 anos pra traduzir. Ele foi traduzindo um pouquinho, de pouquinho, e ele vai finalizar a tradução 15 anos depois. E ele não era um profissional de tradução, né? Ele era estudante da língua, então tem essa também. Isso. Aí tem esse detalhe. O original em grego, que o cara vai traduzir, ou ele vai traduzir do austríaco pro grego, ou do austríaco pro francês, algo do tipo, quando ele termina, já está no desenrolar ali da década de 30. Se ele começou a traduzir em 1923, 1924, ele vai terminar a tradução já em 1938, 1939. O que garante que o aluno não deu uma mudada ali no texto também, né? Eu tenho certeza, desculpa, mas eu tenho certeza que ele mudou, pode ter acrescentado coisas e ter falado que, sei lá, baseado em fatos. Esse é o ponto. Quando eu falo original, é original do autor, de fato, não o original da primeira tradução. Ah, mas aí ninguém tem. Aí é só na maçonaria. É, porque tem isso, porque supostamente soldados
soldados, na década de 30, soldados gregos teriam invadido a casa dele, visto escritos em alemão e apreendido o livro em alemão. Faz sentido, cara. Sim, até aí faz sentido, porque, porra, ali aquela tensão toda, 1937, 38, você tem aquela coisa toda, soldados levaram o livro. E ele vai fazer esse diário transcrito de memória, basicamente. De memória. Aí fudeu. Fudeu, né? Aí... Isso é um detalhe importante. O livro em alemão original foi pego pelo exército e... A gente não tem evidências que esse livro sequer existiu. A gente não tem evidências que esse professor dele sequer existiu. Então fica realmente muito complicado. E tipo assim, essa história ela é muito legal, apesar de ser muito datada frente ao que a gente vive hoje, né? Naturalmente, se de fato tudo isso é real e estão falando de guerra nuclear início do século 20, é algo que fala, pô, legal. Pra Frentex. O cara descobriu que energia nuclear, que não era segredo na época, poderia ser usado como arma dessa maneira e que isso seria um pavor na segunda metade desse século. Isso seria uma puta informação, mas nada disso é comprovável, né? Mas é muito do que a ficção científica faz, né? Quantas tecnologias Star Trek lançou aí enquanto ele tava fazendo? Mas eu vou levantar uma bola aqui, mais pro lado do livro, da possibilidade desse cara não ter viajado no tempo, mas ter viajado em outra dimensão. Na maionese. Na maionese. É uma possibilidade, não posso negar. Porque a passagem na qual as pessoas ali, do, teoricamente, do futuro, falam com ele sobre isso ser uma coisa recorrente, a sua mente transgredir o tempo, o espaço, transcender e parar em outro lugar, dá a entender não só que dá pra você viajar no futuro, mas você viaja pro futuro de outra dimensão. E o problema de voltar, justamente, você voltar pra sua dimensão, sacou? Esse é o problema, de saber de qual dimensão que você veio pra você voltar pro lugar certo. E essa ideia do Lucas é aquela que a gente comenta de vez em quando sobre dimensões paralelas, por exemplo, que ele não foi pro futuro, ele foi pra outra dimensão, que essa outra dimensão estava não equivalente ao tempo futuro do presente dele. É, ela tem um time mismatch, ela tá com o tempo deslocado, essa dimensão, né? Então é uma dimensão que tá um pouco mais adiantada. E Dark é alemão, hein, gente? Acho que Dark pegou a inspiração do Paul, e é isso. Sabe quem era alemão também? Ah! Exatamente. Gostaria muito de agradecer muitíssimo a participação dessas pessoas maravilhosas aqui com essa mesa do Balacobaco. Gente, obrigado, a live bombou. Muito obrigado pra todos vocês terem estar aqui com a gente, pra você que está escutando esse podcast. A gente falou que não acredita em algo que a pessoa acredita, ela fica chateada, fica, ah, mundo freak não é mais o mesmo. Agora é o mundo cético confidencial. Eu acho que faltou uma coisa importante nesse futuro aí, que ele tinha que descrever o elemento... Meio que mala do que a gente pode, o que a gente chama hoje de Antigo Testamento, né? Porque na Antiguidade não existia o Antigo Testamento como separado, até porque você ainda não tinha feito novo, como que ia chamar outro de Antigo? Então você tem essa palavra e, em geral, a gente sabe que ela se refere a um anjo quando ela vem a palavra com, tipo, junto Deus. Então, sei lá, em Zacarias 12:8 tá escrito, o anjo... de Deus. Então a gente sabe o que estaria escrito em hebraico é o mensageiro de Deus. Então a gente sabe que esse mensageiro é um mensageiro celeste. Diferenciado. Mas, Tupá, uma pergunta. Tipo assim, até que ponto isso pode ser, tipo assim, traduzido como uma mensagem ou como algo personal, assim? Uma entidade que apareceu e se intitula mensageiro de Deus, entende? Aí tem duas questões. Uma que a gente normalmente vai olhar na gramática do hebraico, se aquilo está sendo... colocado mais como um nome próprio. Na verdade, nesse período não tem nada com nome próprio, e isso é até uma questão, porque os próprios nomes que a gente fala dos anjos, a gente vai falar disso melhor mais pra frente, eles são, na verdade, descrições da função dos anjos. Eles não são nomes, assim. E é possível que só mais ou menos lá pelos anos 200, antes da Era Comum, que começaram a personificar mais. Antes, eles eram, tipo, o mensageiro barra mensagem é meio que a mesma coisa, não tem uma diferenciação tão grande. Na tradução vai ter, porque a tradução já foi feita muito depois, né? Mas assim, quando a gente pega os textos mais antigos, as cópias mais antigas, lembrando que a gente não tem um original, mas quando a gente pega as cópias mais antigas, compara tipo 5, 6, 7 cópias mais antigas, a gente consegue ver essas diferenças na gramática. Mas alguns dos ouvintes que conhecem mais, são mais manjam da Bíblia, etc, vão estar falando, pô, mas não tem anjo em Gênesis? Tem anjo em Gênesis, né? Só que os anjos em Gênesis
deuses, eles não são mensageiros. Então eles não são Malak. Talvez a gente pudesse até argumentar que eles são outra categoria de coisa celeste, enfim. Eles são chamados de Beni Elohim. Beni é filho e Elohim de Deus. Então eles são filhos de Deus. É, isso aparece em Gênesis 4:4, Jó 1:6, enfim. São anjos desempregados, famoso VASP. Então ele é só filho de Deus, e aí depois eles aparecem realmente com um emprego. E até esse rolê da personificação é muito louco, porque dá pra você traçar um paralelo até com algumas visões de religião, de falar assim, então não tô chamando a pessoa. É realmente o cargo, a função e a mensagem, como se fosse uma coisa só. Então, sei lá, existe um setor de Malak que vai dar uma determinada notícia. Então não quer dizer que aquela seja uma pessoa, entende? Se chama o cara de o garçom. É o garçom. Exatamente. É o mesmo esquema. Ô, meu capitão! Mas com tudo isso que a Tupã tava falando, né, eu acho muito interessante como surge as várias traduções da Bíblia, boa, né? Mano. A gente tem, às vezes, essa tendência de pensar na Bíblia como um texto pronto e único, né? Esquecendo que tem inúmeras traduções e interpretações ao longo do tempo. Então, os anjos também são sempre muito heterogêneos, né? Eles não são esses seres que a gente imagina sempre fofinhos, com asinhas e voando e mandando amor, sabe? Eu acho esse ponto muito bacana da gente questionar como a Bíblia também, ela é feita de várias traduções e acréscimos tardios e interpretações que vão ser utilizadas em determinadas épocas para determinados propósitos. É, com certeza. E é bem isso, assim, né? É, tipo, impossível a gente dizer o que é um anjo sem colocar, tipo, ah, o que é um anjo em tal período, para tal grupo de pessoas. E tá. Daí fica mais claro. Eu discordo. Ah. Você pode discordar à vontade. É, não. Da minha casa eu te falo. brincadeiras à parte, assim. Mas eu tô muito curioso, assim, porque é, pra mim, Gênesis é a parte mais interessante. Porque foi a única parte que eu li que eu fui e não cheguei só. Melhor parte. Mas é muito interessante porque aí a gente conhece um pouco. É uma apresentação de personagem, né? É o prelúdio da merdança que vai acontecer mais pra frente. Mas porque depois fica muito, muito nome. Muito, ah, o cara foi e matou tal pessoa e tal. Mas isso aí eu vejo filme de super-herói, tem essas coisas de um matando o outro. Eu quero ver a origem e os propósitos desses personagens, né? E aí, qual é o propósito de Deus pra criar gente e tal, esse tipo de coisa? E aí vai ter pessoas especialistas que vão tentar achar as brechas e ver versões e comparar as versões, né? Tem aquele lance lá de que supostamente Deus tinha uma esposa, por exemplo, pela maneira como no original tá escrito o texto e que talvez essa parte teria sido suprimida em dado momento da história, né? Então, assim, eu acho isso muito interessante porque a gente fica sempre se imaginando, tipo assim, que talvez o que a gente conhece por tradição seja algo diferente do que de fato estava escrito ali, né? E eu acho isso muito doido, porque é como se você fosse pensar, tipo assim, sei lá, se minha mãe tivesse roda, ela seria bicicleta, algo nesse sentido, saca? E eu vi uma coisa, cara, podia ser outra coisa, os segredos do universo que foram modificados aqui, não sei das quantas e tal. Então eu fico muito curioso. Mas assim, qual é o ponto, o elo que vai ligar esse Beni Elohim pro Malak? Por que que as pessoas ligaram esses dois? Porque se são duas palavras diferentes, é, pra mim são duas coisas diferentes, quer dizer, e aí abre precedente pra uma outra coisa. Se aquilo ali não era humano, que o humano não tinha sido criado ainda, ou se criou, não foi sugerido que aquilo era, e se aquilo não era ainda um anjo, vamos esquecer o anjo que a gente tem na tradição cristã contemporânea, vamos pensar no Malak. Se aquilo não era Malak nem humano, que porra era essa? Deus criou mais coisa? Tá, aí eu vou complicar um pouquinho mais as coisas, porque isso é uma das questões, né? Assim, meio que tudo vira Malak no período que a gente classifica como segundo templo, que seria o período que construíram o segundo templo de Israel. Então, mais ou menos ali 500 e tanto, antes da Era Comum, até 70, na, 70 e tanto na Era Comum, que é quando Vespasiano, né, os romanos, destroem o templo. Então, a maior parte dos pesquisadores vai dizer que é nesse período que todos esses nomes diferentes de seres celestes são meio que agrupados em Malak, e daí as traduções, tanto pro latim quanto pro grego, em geral vão traduzir para ângelos, ou ângelos, né? Assim, depende do latim e do grego. Desculpa, Nava, que desculpa a interrupção, mas agora eu preciso voltar, isso é absurdo. Não, vai lá. É tipo pegar o Game of Thrones com aquele bando de casa, personagem e tal, e eles unificaram com a série de TV, foi isso que eles fizeram, então? Isso. Ah, beleza, agora entendi. E daí, porque assim, ainda, isso que a gente só falou, você falou ali dos Beni Elohim e dos Malak. Aí você tem, por exemplo, também aparece a expressão Kadoshim, que seriam tipo os sagrados. Também tem vezes que eles são chamados como aqueles de quem não é possível se aproximar, ou o que eu gosto mais, que é os ígneos, ou você pode traduzir como os fogosos, porque basicamente é a mesma ideia. Ah. Esse eu gostei.
Porque, basicamente, em toda descrição, esses seres celestiais, assim, se eles ficam perto de Deus, eles são relacionados com fogo. Eles são sempre alguma parada de fogo pegando fogo. Uhum. E daí, em português... Pegando fogo, bicho! Em inglês é the fiery, e daí em português é exatamente os fogosos. Que, se você for ler Enoch, faz muito sentido, não é? Tá ali, você entende muito. Eita, pai, então quer dizer que, a princípio, quando a gente tinha lá as citações, sei lá, em Marcos, em Pedro... Judas, Timóteo, cada um deles cita, tipo assim, o que agora chama-se de anjo, na tradução da Bíblia moderna. Provavelmente nos textos primordiais, essas coisas tinham nomes diferentes, é isso? Também. E que daí foi meio que, tipo, ah, vamos simplificar, daí vira tudo anjo, mas tipo, anjo santo, anjo ímpio, anjo eleito, anjo não sei o quê. Seria isso, mais ou menos, perfeito. Mais ou menos, porque você citou Marcos, Pedro, etc., esses são do Novo Testamento. E o Novo Testamento já é escrito em grego. Então é no Novo glória Testamento. Ao Senhor, glória ao Senhor, glória ao Senhor. O Angelus, né? Que é a versão em grego de Malak. Então, no Novo Testamento, eles já escreveram assim. A gente tá falando de um passo atrás ainda, de uma tradição anterior a essa. Muito bom, muito bom. Não, mas dá pra imaginar, né? Coisas legais, né? Porque tem coisa que, por exemplo, não tá no texto e que aconteceu. Por exemplo, muitas das coisas que falam daquelas teorias de conspiração cristã doida, de que o mundo tem só 6 mil anos, por exemplo. Porque o pessoal faz aquelas linhas do tempo baseadas na hereditariedade. Então, eles fazem as contas. Crítica construtiva pra essa galera. Não tá certa a conta, eu acho. Desculpa ser eu a falar isso, porque eu também não sou bom em matemática. Tem um pouquinho mais. Vocês erraram por pouco. Eu admito que foi por pouco que vocês erraram. Tem só alguns bilhões de anos ali envolvidos. Mas é interessante porque, dando a entender isso, tem coisas que na Bíblia aconteceu e que não tá nela. Então, você fica se perguntando. Ué, e se tem coisas ali que só o outro povo entendia e se não foi parar da Bíblia e tem uma outra realidade muito doida? E quando você falou de ser fogo, isso me lembrou muito da nossa discussão dos djins, né? Que os djins, né, na cultura pré-islâmica islâmica, né? Pelo que eu lembro, eles também são feitos de fogo, né? Não tem um lance desse, né? Que tem também muita confusão nesse lance. Mas, se eu não me engano, tem eles em outros... de peitos de outros elementos também, né? Ah, é? Os djins. Ah, é que só encontrei de fogo mesmo. Eu tava... Foi o rolê que eu tava. Não encontrei os outros. Só conheceu um que era de fogo, né? Infelizmente, não conheceu os outros. E outras também, André, tipo, se você pegar aquelas... a parte descritiva, assim, né? Quando fala de quatro rostos, né? Tipo, ah, cabeça de leão, de boi, cabeça de homem, de águia. Tinha outras culturas com representações de seres mesclados com animais, né? Uhum. Então, você acreditar que em algum momento uma acabou, tipo, contaminando a outra, também não deve ser algo muito difícil, né? Cara, é bom você ter lembrado disso, que eu lembro que, por exemplo, tinha um papo, que aí eu não sei, porque eu não sou especialista no assunto, e tudo que você está escrito na internet, você tem que ter um certo senso crítico, então é um tipo de coisa que eu nem absorvo. Achei que você ia falar que tudo está escrito na internet, é verdade. Também, todo também. Mundo sabe que é assim. Também, é verdade, e você precisa de um senso crítico também, funciona. Mas, por exemplo, não tinha aquele papo lá de que essas criaturas de asas, forma humana, asas de pássaro, isso não é muito uma influência de Zoroastra? Também. Cara, o Humberto Eco tem um livro que fala sobre isso. Eu recomendaria Cosmos, Caos e o Mundo que Virá, do Norman Cohn, que fala bem esse momento de conexão entre essas grandes religiões que habitavam lugares próximos, uhum, e que as pessoas se comunicavam, né? Uma coisa que a gente precisa entender um pouco é que, bom, primeiro que como os textos são religiosos, eles não têm exatamente o objetivo de te contar, assim, ah, como o anjo se parece e tal. Não é esse o objetivo do texto. O texto tá ali pra outras coisas, né? E fora que textos antigos, 99% das vezes, eles não estão escritos o que você quer, uhum, saber, o que é um inferno pra todo historiador. Mas, é verdade. Tipo, Mestre dos Magos, né, que escreveu o texto. Exatamente, cara. Então, assim, quando a gente olha os textos mais antigos, não existe uma preocupação em descrever os anjos ou esses seres celestiais. Não existe uma preocupação em dar nome. Não existe uma preocupação em explicar de onde eles vieram. Nada disso, tipo, incomoda aí. É outras questões que estão. É que eles estão colocados mais como artifício de roteiro. Saca quando você, escritor, pega o personagem e fala assim, eu preciso arranjar alguma desculpa pra chegar essa notícia pro personagem, pra acontecer tal coisa, pra determinado recado der, pra movimentar essa história. Então acaba utilizando o anjo assim. Então eles nunca estão completos mesmo. Inclusive, o que a gente vai chamar de angiologia depois, né, que
que vai surgir bem depois. A própria angiologia é uma coisa bem depois, bem Idade Média. É, tipo, 1000 anos depois. Né? Santo Agostinho que vai trabalhar com isso e por aí vai. Que vai ser pegar esses cacarecos e você tentar criar um todo coeso ali, misturando, inclusive, com influência de várias religiões, né? O próprio zoroastrismo que foi citado aqui, ele tem uma mega influência nos conceitos da angeologia, especialmente da angeologia islâmica também. Então é muito doido como isso vai acontecer. É porque não são personagens principais. Essa é a parada. Né? O próprio culto a anjo é uma coisa que vai surgir um pouco mais tarde, junto com o culto a santos e por aí vai. Então você não tinha essa preocupação. Não é algo que você falava sobre. Ele só tava lá pra fazer algo, pra servir algo, pra representar algo, né? É, e é muito, muito interessante pensar, porque eles são realmente personagens secundários que vão ganhar uma maior atenção com a interpretação sistemática de teólogos e dos padres da igreja muito lá pra frente. Então, o que a gente acha que sempre foram esses personagens centrais da Bíblia, né? Esses anjos, ou até assim, dá pra pegar nomes mais famosos, como Adão e Eva, né? Eles vão ganhar um destaque só muito depois nas interpretações e sendo colocados pra explicar determinados fenômenos, né? Então, eles realmente foram por muito tempo vistos como recursos narrativos, como o Keller falou. O anjo é DLC. É isso que é importante. Vem depois. Eu acho que essa falta de unidade na descrição dos anjos e cada um descreve de forma mais horripilante tem a ver com a droga que foi consumida na hora pode ser. Que teve a visão. E inclusive assim, é meio como se cada texto que vai aparecendo vai dando uma expandida no universo, assim. Só que não tem muito uma gestão principal pra organizar esses textos. Anjo é DLC? Dá pra pensar como bem assim? pelo gibi. Inclusive, ainda acrescenta uma outra doideira, assim. Por exemplo, o próprio anjo do Senhor enquanto um personagem, né? Que às vezes aparece no Velho Testamento. Você nunca fica claro se ele é um cargo, como é que ele tá funcionando assim. Hoje em dia tem um olhar bíblico da teologia, especialmente da cristã, linha evangélica, não posso falar pela linha católica. Mas tem um olhar normal tá de se pensar o anjo do Senhor como Jesus para Jesus. Que é um esforço. Falando as interpretações. Fazer uma união entre dois livros que não são nem do mesmo povo. Cara, é historiador. Nem na mesma época. Nem na mesma língua. Nem na mesma língua. Mas cara, eu tento criar um os caras estão tá falando entendeu? A interpretação, então, interpretação que as pessoas têm hoje, de que anjo. É comum você ver. Retcon. E essa é cristão? Retcon, total. Isso aí é Marvel Way. Total. Que é você falar assim: não, já tava lá. Já tava lá no canto ali, ó. O anjo do Senhor é Jesus. E assim, jogando aqui uns passagens e coisas, o que dá pra inferir, por exemplo, de Gênesis 1:26 e Jó 38:7 é que esses seres existem antes da criação, mas não se explica de onde eles vieram, mas teoricamente eles estão aí desde sempre. Outra coisa, eles não falam os nomes deles nesses textos mais antigos, então tipo em Juízes 13:18, em Gênesis 32:30, perguntam pros anjos qual o nome e eles se negam a falar. E em Zacarias 3:9, 4:10, os anjos porque já são classificados a Bíblia cita, de né? Então, pra quem é cristão, e não anjo necessariamente existe. Com os nomes. Claro, e daí todos os anjos, a partir daí, eles vão saindo muito associados às missões, assim. Então você tem, tipo, o anjo que redimiu, o intérprete, o anjo que destruiu, o mensageiro da aliança, o anjo da presença, e assim por diante, né? Então é como se você tivesse, a princípio, várias dessas questões, e depois em outros textos vão começar a aparecer o que seriam, tipo, tudo que tem além de anjo, né? Então a gente teria, além de anjo, querubins, serafins, hayot, que seriam mais ou menos criaturas vivas, uma tradução, ofanim, que são rodas, né, significa roda, arelim, que a gente não sabe exatamente o que significa, tem coisa que a gente não consegue traduzir. Sim, existe várias denominações de anjo, algumas descrições, né, por exemplo, vai dizer que Deus cavalga os querubins. Isso é muito legal. Mas ele também é descrito como o senhor do exército que habita entre os querubins, então ele cavalga os querubins, mas mora com os querubins. E são os querubins que guardam a árvore da então, vida. O anjo caído. Então, os querubins é essa coisa, né? Eles vão ter funções diferentes. Já os serafins, eles aparecem em Isaías, e eles que são descritos como tendo 6 asas. O Hayot, que é a criatura viva, digamos assim, e os Ofanim, que seriam as rodas, são justamente os seres que carregam o trono de Deus. Então, o trono de Deus tem rodas. E, enfim, os querubins, no fim das contas, são os mais famosos. A Bíblia, né, assim, eles aparecem 91 vezes no que a gente chama de Antigo, né, Testamento. E cada uma dessas vezes eles estão fazendo coisas diferentes, então é bem difícil de dizer exatamente como eles são, quem eles são. Ou então eles são os faz-tudo do céu, né? Faz de tudo, querubim. É, o office boy, né? E o querubim é aquele que tinha aquela parada de 3 pares de asas, que escondia o rosto com uma asa. Isso é de Enoque, né? Enoque ou Ezequiel, talvez, eu acho que é. Mas é, eu acho que é ele, sim. O que ele fala é que os querubins tinham 3 pares de asas, uma nas costas que ele usava pra voar, uma que tapava o rosto.
o pé. E outro que tapava o corpo também, né? Isso, pra gente não ficar olhando. Se tapava o rosto é porque tava aqui pra fazer merda. Essa é a verdade. Tava se escondendo. Black Block, praticamente. O propósito dos anjos é servir a Deus. É, e assim, a gente falou cada um tem uma função. Né, dessa questão de que eles não têm muito nome e tal. Aí no livro de Daniel começa a aparecer, aparentemente é a primeira vez que alguém dá nome pros anjos, que seriam Gabriel e Miguel. Mas ainda assim a gente pode traduzir, né? Tipo, Gabriel é homem de Deus ou herói de Deus. Esse El do final do nome dos é anjos cristão? Significa Deus. Então, Gabriel é homem de Deus, o herói de Deus, e o Miguel seria aquele que se parece com Deus. E ele também é o representante de Israel no céu. Porque daí vão aparecendo várias funções para esses porque... seres angélicos. E eu ponho podcast no livro pra ficar de Daniel, ouvindo as partes que não é boss, cada nação né? tem um representante no céu, tipo uma ONU do céu. E daí tem um anjo que representa a sua nação nessa ONU do céu. Ou tem um anjo do Brasil aí que tá dormindo tem um tempo, hein? Alguém tem que dar uma acordada. O bicho tá distraidaço. Ele tá meio distraído. Mas o Miguel que é o anjo que cuida aí de Israel. Que seria o representante de Israel nessa corte. Que também não tá fazendo um trabalho muito da hora, não, velho. Tira a arma desse maluco, tira o café desse maluco, que esse cara tá zoado, velho. Mas é tipo isso, assim. E daí, os nomes dos anjos, eles não são bem nomes. Eles são meio que uma descrição de função. Daí o tempo vai passando e, como o Keller falou, né? Essa coisa da angeologia vai se desenvolvendo. E na Idade Média, meio que se usa anjo pra tudo, assim. Tipo, o anjo dos poetas. O anjo do marceneiro, o anjo de... Tudo vai tendo um anjo próprio. E daí você vai ter milhares de funções de anjos. E na real tem alguns pesquisadores que até mostram, assim, por exemplo, um texto que é do final da antiguidade, ainda ali no final do Império Romano, eles representam muito Deus como o Imperador Romano e os anjos como, tipo, posições no Império Romano. Aí depois o tempo passa e a estrutura da Corte Celeste dá uma mudada e fica mais parecida com a estrutura política que tá se vivendo na época, né, assim. Muito legal, né? E daí a gente pode dizer que outros pesquisadores, né, vão dizer que é como se na antiguidade os anjos, eles faziam o trabalho de Deus, certo? E daí na Idade Média esses seres celestiais passam a trabalhar pros humanos, porque os humanos passam a chamá-los por nomes e fazem rituais e tal para que esses anjos se materializassem. E daí você tem toda essa questão da especialização dos anjos, que é uma questão bem da Idade Média, e essas teorias de transmissão do conhecimento secreto sobre os anjos. Então, como que você consegue trazer um anjo? Como que você materializa um anjo? Como que você faz o anjo trabalhar pra você? Porque, né, na antiguidade, anjo só trabalha pra Deus. Anjo não fica fazendo coisa pra gente, não. Mas aí, na Idade Média, mudou. Então, eu tenho uma... Vou lançar uma teoria aqui baseada em nada, hein? Mas, tudo bem, vambora. Vambora. Porque eu acho o seguinte, cara. Se você for parar pra prestar atenção, a especialista é a Tupá, nesse ponto, né? Eu conheço um pouco de teologia cristã e outras paradas. Né? E um pouco de anjo no Novo Testamento, mas me parece que no período intertestamentário, né, que é esse momento do que a religião cristã observa como o silêncio de Deus, quando Deus ficou quieto, quando Deus deixou o ser humano se virar e não mandou profeta, não mandou nada, não tinha ninguém pra falar em nome dele. E aí você tem um aumento ali do interesse na figura dos anjos, o trabalho dos anjos, o que faz todo sentido, porque se não há um profeta pra falar com o poder político e religioso da voz de Deus, então você pulveriza isso através de ver as pessoas recebendo mensagens de anjos em diversos momentos. E aí eu paro pra pensar justamente isso no período da Idade Média, né? Que você vai ter uma... No período da Idade Média, esse período curto, pequeno, que eu posso dizer assim, na Idade Média, que você pode parar pra pensar que mesmo tendo uma coesão central do cristianismo ali, você também já tem cristianismos em determinados locais e o Papa não está em todos os cantos e nem toda a paróquia está sobre a mesma estrutura. Então acho que esse interesse em anjo também tem essa serventia de responder aquela necessidade de ouvir de Deus, né? De você falar, não, estou em contato com o divino, a minha profissão é divina, né? Eu ouço aquilo, a minha inspiração vem dos céus. Então acho que tem uma coisa bem bacana que talvez dê pra fazer uma leitura nesse meio do caminho aí também. Pra mim faz muito sentido isso que o Keller acabou de falar, essa necessidade do intermediário, né, de você ter alguém ali pra suprir talvez esse contato direto com Deus. E a gente também pode estender e pensar um pouco no contato com backup, santos, né, né? Então, principalmente dentro do catolicismo, essa necessidade de você ter uma aproximação, esses seres que podem, assim, dialogar, suprir com as suas necessidades, com as suas esperanças, né, no meio de tempos tão incertos às vezes também. Então eu acho que, pra mim,
pelo menos faz muito sentido também essa coisa do por que, que os anjos começaram a ficar mais próximos da humanidade, né? Trabalhando como esses intermediários de Deus, né? Nesse canal de comunicação. E eu acho que tem muito a ver o que a Gabriela falou e o que o Kevin falou, que tem muito a ver com isso, quer dizer, de você depois transferir do anjo pros santos, né? Que, tipo assim, antes de começarem a santificar pessoas, né? Você não tinha essa figura do santo para ser o padroeiro, para, né, para atender as suas necessidades transcendentais. Então, talvez aí a figura do anjo, né, nesse primeiro momento, ganha força justamente por isso, né? Depois, quando você começa a ter a igreja canonizando, beatificando pessoas, assim, já você já pode transferir isso do anjo para alguém, digamos assim, que já foi mais próximo de verdade, já foi uma pessoa de verdade, né? Alguma coisa assim. É, eu tenho um problema com essa lógica do Keller, que é apenas um problema meu, obviamente, né? Com o Keller, na verdade. E com o Keller, na verdade. Eu acho justíssimo. Manos e as minas, pá. Por hora de concentration. Isso aí pegar foi mancado, hein? Vou de novo, velho. Tanto golpe que você dá, meu parceiro. Você tem que dar isso. Tem que ficar com o escudinho levantado. Tempinho aí, mano. Esse golpe é um inferno, velho.
esse poder é um saco, velho. Acaba morrendo. Apertei bola, hein, mas não foi. Nossa, velho. Na hora que o bolinha não vai nem fudendo, mano. Calma. De primeira é o nome dele. Desculpa, minha filha, mas você vai de beijos. Aumentar a destreza. Falta 39. Falta quanto? 40. Vamos ver aqui. Vamos dar um warp. Chip. E agora tem que pegar o Calamats. Falta só o Calamed e o Green. E agora eu acho que tá mais certo, seja logo você falar, inclusive. Pós-pandemia tem que marcar essa porradinha aí, Franca, sem perder a amizade. Não, mas eu tenho um problema com essa lógica, que é o seguinte, quando eu paro pra analisar, o argumento seria que os anjos estariam mais próximos porque tava mais, talvez, pulverizado, seria isso? Tava mais distante? Ou porque talvez, se você falasse, você tá falando diretamente com Deus, você pudesse ser mandado pra fora. Os anjos eram os mensageiros, né? Então... O principal trabalho deles era trazer e levar a mensagem da gente pra Deus, de Deus pra gente, né? Porque eu acho que até esse momento, até os grandes exemplos que a gente tinha na Bíblia, quer dizer, até os grandes profetas, eles foram avisados por anjos, né? Que nenhuma vez o próprio Deus foi lá e falou com o cara, né? Tá, mas nem pode, dá problema. Se a pessoa morre. O próprio André agora você não consegue mais falar com eles, tem que conversar com a Nandinha, que é a assessora. É verdade. E aí é ela que organiza, e aí que você descobre o que as vontades do André, assim, por trás. Isso, não, a gente não tem mais acesso. A gente foi rebaixado, inclusive, da Corte Celestial. Mas deixa eu te explicar uma parada, André, inclusive, nesse sentido. Quando eu falei essa questão do anjo, é porque existia um cargo que é político, porque ele é dentro da população, né? Mas ele é um cargo religioso que você tem dentro do Velho Testamento, que é o cargo de profeta. Sempre tinha um cara, alguém, que era o profeta de Deus, que advertia a rei. E era o cara que metia o louco, ia lá na frente do rei e falava: "Ei, cidadão, vamos do seu otário, Saul, fazendo bosta." Que ia lá e falava, chegava pro outro e metia o louco. Era um cara que tinha autoridade pra falar, que ia lá pra no meio da praça, ele falava assim: "Povo de Deus, você, população, vocês estão fazendo merda." E metia o louco e tá tudo certo. O cara podia falar o que quisesse, porque ele falava em nome de Deus, apesar de ter a questão dos anjos. E esse cargo em algum momento para de ser, de aparecer. Essas pessoas param de aparecer. Entendi. Né? E aí é onde você tem um aumento dos relatos de anjos também. É porque essa discussão me lembra muito aquela questão da antropomorfia dos deuses egípcios. Por exemplo, por algum motivo, eu acho que tem um eco muito interessante aí, né? Que é. Começou. Não sei como colocar isso em palavras, vocês são historiadores, eu vou usar termos que provavelmente não estão corretamente usados aqui. Tudo bem, a gente também faz. Mas aí vocês têm um papel pra provar que tá certo. Eu não tenho, né? Eu não tenho essa magia, não. A gente só finge melhor, entendeu? A gente erra igual, fala besteira igual, a gente só finge. É diferente. Tá bom, então deixa eu mudar então. Eu com certeza é isso que aconteceu. Eu vou falar agora, eu tenho certeza que é isso. Que é o seguinte: não pode ter rolado aí um humanocentrismo no rolê do tipo assim, Deus tá muito distante, a gente agora tem um domínio de Deus nesse sentido, porque de fato houve uma elevação de cargo aí por parte dos humanos, que se antes o humano não dava ordem, anjo não mandava fazer anjo nada, era uma coisa até autocrática e de um, não era bilateral, né, era unilateral de Deus pra cá, a partir de dado momento começou a ser de cá pra lá também, né, então não pode ter rolado uma questão tipo assim, não, porque o ser humano é foda, é a gente da igreja, a gente é fodão. Talvez... Nem seja uma coisa nova, talvez.
aquela meta. Pegou não, mas tá valendo. Porra! Ah, nem fudendo. Ah, tomando teu cu, aquela merda. Deixa eu jogar. Olha isso, mano, que corno manso, velho. Parou de putaria, isso, começa, vai nesse pique aí, vai. Misericórdia, aquela merda. Não, né? Caralho, hoje eu tô ruim no calamete, hein, velho. Meu filho, outro ataque. Tá, também é lento, hein, velho. Pelo menos arranca bem mais do que a espada quebrada. Tá, que pariu. Ficar passando sempre três da abaçar, agora não deu. Desconheço alguém que joga mais mal no calamento que eu. Agora que esse chicote gasta mó stamina, velho.
Olha isso, velho. No Dark Souls do céu, pra que roubar desse jeito? Nossa, velho. O cara tá de palhaçada com o mundo. Que isso, velho. O cara só vai ficar dando esse golpe. Possível, você só vai ficar nesse combinho aí seu. 1, 2, 3, 4. Dá 4 pra ter certeza que não vai pegar. Cara, o cara só vai ficar nesse combo. Tem outro combo não, Calamed? O pau do mesmo jeito que ela mete. Pode roubar o tanto que você quiser. Pode roubar o tanto que você quiser, Calamete. Chegou a hora de pegar o nosso Lord Green. Seja aquela manutenção de antigos arcos, de oferendas, essa destreza no talo. A pequenas divindades de floresta aplicado à nova religião, entende? Perfeito. Sem contar que tem um outro detalhe, André, que assim, é uma interpretação teológica, ou seja, não é a verdade, não é a realidade, e pessoas vão ter olhares diferentes. Mas é comum você ter uma interpretação teológica dentro do cristianismo que realmente o ser humano, ele ascendeu um pouco. O sacrifício de Jesus faz com que o véu do templo seja rasgado. Pra quem não é versado em crentese, cristianidese e essas paradas, dentro do templo sagrado, templo de Israel, você tinha uma separação, que era uma série de véus, né, que separava o lugar santíssimo, que é onde Deus habitava praticamente fisicamente na Arca da Aliança, e o lugar santo, que é onde você tinha que entrar de uma determinada forma, com determinada pureza e por aí vai. E aí você tem dentro do Novo Testamento, após a morte de Cristo, dizendo que o véu do templo se rasga. Então não existe mais a separação entre lugar santíssimo e lugar santo. Isso é uma interpretação teológica para esse momento. Entendi. Né? Então, realmente, seria o quê? Qualquer pessoa não precisa mais do anjo para conversar com o divino, né? Seria mais fácil o acesso ao divino e do divino para cá, pegar. Porque aí teria Jesus que quebraria esse galho e que consertaria o fio quebrado da internet ali, que tava ali do lado. Tem mais uma questão, né, que tem a ver com isso e tal, mas tem a ver com a destruição do templo, né? Então, essa questão da quebra do véu, etc, de Deus não tá mais habitando, porque Deus habitava fisicamente o templo de Jerusalém, né? Tipo, ele morava lá. E, assim, não que ele morava no templo, mas ele estava ligado fisicamente ao templo. Aí tem um problema muito sério, que os romanos em 70, né, eles vão lá e queimam o templo, e destroem o templo, e os judeus não podem construir outro templo, e daí a galera vai precisar lidar com esse problema, porque a religião era toda baseada no templo, tudo tinha que fazer no templo, e daí não tem mais templo. Hoje em dia é o Muro das Lamentações, aí não tem mais templo, aí como que você vai fazer? E daí que se desenvolve o que a gente chama de judaísmo rabínico, que é esse judaísmo sem o templo, e que o cristianismo daí, bom, a gente tá falando
70, né, mais ou menos também ali o desenvolvimento maior do cristianismo a partir desse momento. E então essas são questões que são compartilhadas pelas duas religiões, né? E a gente pode dizer que os muçulmanos também compartilham uma parte disso, assim, né? Até porque essas três religiões têm essa origem muito próxima. E é interessante porque os textos que são produzidos daí na Idade Média, né? Então a gente tem, por exemplo, os pestas, os targumins, que são comentários a textos e etc. Eles vão citar coisas dos anjos e eles vão descrever os anjos muito mais do que tinha sido descrito antes. Então, por exemplo, tem um que ele descreve que cada anjo tem uma placa em seu coração com o nome do anjo, combinado com o nome de Deus. É mais 2000 aí pra mim. E daí esses nomes dos anjos, como a gente já falou antes, mas agora tá sendo colocado mais explicitamente, isso daqui é um targumim, que ele vai falar que, ó, nenhum anjo pode levar duas mensagens e dois anjos não podem cumprir uma única mensagem. Então tem essa separação aí. Já evitando cabide de emprego. Já, isso. Cada um só pode fazer uma coisa e duas pessoas não podem fazer a mesma coisa. É isso aí. E ele explica, né? Dos três anjos que vieram a Abrão, Miguel era o anjo da guarda de Israel. Ele trouxe a notícia do nascimento de Isaac. Gabriel, que é o anjo da vingança celestial e do fogo, veio pra derrubar Sodoma. E Rafael resgatou Ló. Então, tá vendo? Cada um fez uma missão. Bom, não pode fazer duas missões. Isso até que eu tava falando aqui. Criminoso, que eu não tô afim de ficar voltando esse caminho. Tem citações dele no Islã, né? Sim. Ele apareceu pra Maomé. Ele era brotherzaço do Maomé. Nos dois, ó. Tá vendo, André? Já tinha crossover aí, ó, entre as religiões e os personagens aparecendo em duas editoras diferentes aí, ó. Se a gente vê o Corão, a Sura 37 fala já que Aulat, Al-Uza e Manat são filhas de Deus. O chefe de todos os arcanjos é Gabriel, ou Gibril. Miguel, Micael também faz parte, Israfil, que seria o Sarafiel, toca a trombeta da ressurreição, o Azrael é o anjo da morte, e essa, a etimologia desse nome é um pouquinho mais obscura. Depois virou Batman. Isso. É, sabia que tava tava aguardando isso. Tava aguardando. Aí, ó, em alguns textos vai se dizer que existem quatro anjos que sustentam o trono divino, já no Corão se diz que são oito anjos. Então, no Corão são oito anjos que sustentam o trono divino. E no Corão também os anjos podem ter duas asas, três asas, quatro asas, enfim, depende. Isso que você tava falando, Tupá, dos quatro e oito anjos, eu tava lendo a respeito que eles falam sobre o lance das rodas. Sim. Que tem isso, que tipo, elas davam sustentável ao trono divino e que, em algumas representações, elas sempre estavam acompanhadas de um querubim. O desafio da tiazinha. Na bundinha. Rato. Que não tem. Que não tem ataque crítico no parry, né? Ah, não, Gwen. Porra, logo de cara você meteu uma. Meteu essa, Gwen? Porra, Gwen! Deixa eu mandar um Estus, Gwen. Mandar um Estus aqui que tu tá muito folgado, hein, velho. Caralho, Gwen, tu tá folgado, hein?
Aguentou, tá folgado, velho. Ah, não. Não, não, não. Nai, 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 nai. Toma, Gwen, lá dá mel de bundinha, vai. Vai dar mel de bundinha, Gwen. Quero ser saudado. We are here to serve your highness.